Boa noite, você que está em casa, está no trabalho, né? Onde estiver, né? Seja bem-vindo à nossa programação. Hoje, 190 Cast, sexta-feira. Hoje é dia 12, se eu não me engano, né? Dia 12 Tá meio de. perdido, hein, Juninho? É, não, mas eu tô sem o celular, né? É 12 de 12 abril, né? de abril. Você tá perdido, então é certinho, rapaz. Sexta-feira. E o senhor que tava ausente, né? Dois programas, deixou sozinho, largou com o Tava. Playboy do boné. Vamos Fiz o fazer uma Playboy do cirurgia no boné. olho aí pra melhorar a visão, né? Porque o negócio tava Fiz complicado. o Playboy do boné chorar. Foi. Rapaz, imagina que programa, hein? Ali é uma figura, viu? E hoje, sexta-feira, novamente, conforme prometido, hoje com duas celebridades de Rondônia, né? É, duas figuras, dois dinossauros da imprensa aí que deixaram um legado pra trás, né? Aqui Deixou ainda, na verdade, né? é o Cid Moreira e o William Bonney de Rondônia, hein? É? Hã? Rapaz, os homens vieram no traje, hein? Vieram Dá até eles. medo, hein? Não, eles é Olha! companheiro antigo, né? Já É, e sabe pior que tem um que a chegou luta. com um litro de cachaça embaixo do braço ali, já botou o copo na mesa e falou: Ó, esse aqui é meu, ninguém bebe. E hoje eles veio hoje um estilo capanga, o outro cowboy, É, né? os homens é bravo. Aí, ó. Aí, Ei, chegou. mas tem um aí que eu tenho curiosidade pra saber o que tem dentro da bolsinha aí, rapaz, mas dentro do programa nós vamos ver o que que é. Curiosidade, Tenho tem. Aí tem curiosidade. história os dois, tá, Luiz? E hoje, 190, recebendo o Chico da Mata, né? Quem não conhece é meu pai. E Euclides, que é quase um pai, né? Não vou falar igual o pai fala pro Zodão, que minha mãe não quis, né? Mas é quase um pai. Eu lembro do Chico da Mata, eu sempre acompanhava na televisão, muitos anos atrás, né? Ave E Maria. eu lembro uma vez Vai falar quando era que eu menino. fui no, no, no. Primeira vez que eu vou num programa de televisão, né? Que eu ia lá, tinha curiosidade pra saber como que era na T11, no fundo da sua casa. E aí eu cheguei no programa, acho que vocês estavam mudando, e eu vi um cara botando fogo no cenário. Falei, o que tá acontecendo aqui? Daqui a pouco o Chico da Mata começou a quebrar o cenário e solta Ah, foi bombinha, ali queimaram o no cenário Joel. todinho. Falei, rapaz, o povo é doido, hein? É, foi o tempo que era o programa ali na Vila Jotão, né? Que era da rádio, aí o pai ia mudar pra casa dele. E aí eles combinaram de fazer. Rapaz, tacaram bombinha, derrubaram E você tudo. sabe também uma coisa que é muito impressionante? O Juninho, rapaz, era magrinho. O Hudson era magrinho. O Anderson, então, É que só foi né? uma fase Rapaz, de lá pra cá a ração É, foi nós boa, né? não quis trabalhar, né, Luiz? O pai falava, estuda, aí eu estúdio, então estamos dentro. E aí, boa noite, Chico da Mata, né? Boa noite, meu povo. Estamos aqui, né, para contar alguns casos, né? E muita vontade, tranquilo. Aqui pode falar o que quiser, né? Seja bem-vindo, meu amigo. Seja Pode aqui você é o entrevistado xingar, hoje. pode falar o que o senhor quiser aqui. Aqui Tem não tem algumas limite, não. entrevistas que alguém fala, ó, isso aqui você não pode, aqui você não pode, mas aí eu já não Ah, aqui se eu participo, né? quiser falar mal de fulano, Não, eu ciclano, não vou estamos falar aqui. mal, né? Porque não gosto de falar mal dos outros, né? Mas se precisar, nós fala. Então nós estamos aqui contar um pouco das histórias, né? Muita história. Pra Gipa. gente é uma Não honra. é a Gipa das antigas. É, Aí você mas tem falou, ó, história. contar a história, quando você veio, né, para Rondônia. O povo não quer saber quando eu venho. Eles querem saber quando eu vou. Né? Quando você vai? Né? O Jurandir, por exemplo, aí é quando você vai? Falei, agora Deus quiser. Rapaz, o senhor resistiu, né? Que todo dia ele gorando o senhor, velho. É, botou época, é forte, né, cara? É fé mesmo, é muita fé. Dois, três copos d'água todo dia, todo de manhã. Muita fé e homem, né? E um abraço. E um abraço do gaiteiro. E o companheiro de jornada, né? O Euclides O homem do sapo, né? Boa noite, O Euclides. homem do sapinho. Boa noite, Juninho, meu amigo Luiz, todos os telespectadores que estão aí nos acompanhando. Nós somos convidados aí várias vezes para participar. De um estilo de programa desse. Eu é a primeira vez, o Chico também, com certeza, e nós nunca viemos. Meus filhos já me incomodaram. Pai, participa, vamos fazer hoje em dia o que está no mundo real é isso aí. E é só para falar, eu e o Chico falamos pau de cat, seja o que for, então a gente não tem assim esse linguajar tão aperfeiçoado, não. Mas nós falamos a realidade, estamos aqui. Temos história nós dois. Eu cheguei aqui em 85, ele já estava veterano aí, mas ele tem essas histórias de quando chegou, eu tenho as minhas de quando cheguei. Nós vamos pular um pouco, porque tem umas histórias E tristes avisar o também. pessoal que nós não somos dupla, certo? Porque Também. o cara ligou agora achando que deve ser uma dupla, será? Daqui a pouco vai cantar, nós não canta nada. Não, a última vez que nós cantamos, os caras jogaram todas as mesas em cima de nós, ninguém queria. Depois você vai contar a história do chapéu. Do chapéu. Esse chapéu tem história, tá? Tem história. Você não Tem. sabia. Não, não sabia. Eu ia Sabia. perguntar agora, você Você não catar perguntar onde? quanto que ele. Depois ele vai contar Depois essa eu vou história, contar. quanto que ele. Nós temos Esse história de chapéu. Ariquemes, temos história de Vilhena, da Bahia. Ixi, Nós temos história, se nós contar. O bom do podcast é E que tem hora para pode. começar.
Tem hora para começar, não tem hora para terminar. Então, e tem uma coisa que eu vou dizer para vocês. Peludinho? Não, porque o cara, o Moritaca, né? É? É, nós vamos jogar na Bahia. E o Paraná vai para lá. Já começou? Estamos no ar já? Já estamos no ar. Ah, meu sim. Deus, nem sabia. Quer uma água? Aí ele falou assim, nós vamos para Bahia, mas primeiro, né, vamos deixar o time treinando, eu vou lá pro Peludinho, dar uma volta, né? Conheceu o Peludinho, mas não era o Peludinho, é o Pelourinho. Ele achava que era... E você falou pra ele, não precisa ir lá não, aqui você conhece não, o Peludinho. E lá na Bahia, aconteceram umas coisas aí que é só com o Roldão que acontece. Eu e o Chico sempre é o mais que tem um dia, tinha um dinheirinho, porque ele sempre guarda, ele esconde, ele não o dá pra ninguém. O resto tá nem aí pra não, nada. Não, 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 e o resto vai na sombra dele. E ele não dá nada pra ninguém. E nós vamos pra Bahia... E mas não foi eleito eu fui... Hã? Não fui eleito pra isso. Não fui eleito. Aí... Um menininho me pediu um lanche. Lá tem aqueles meninos que ficam sempre pedindo, né? Dá um lanche, dá um lanche. E eu fui por azar dar esse lanche para esse menino. Aí o Chico falou, você vai ver daqui a pouco, vai encher de moleque aí atrás. Mas esse menino não pegou o lanche dele, disse assim, só um pouquinho, tio, que eu já volto. Meu Deus do céu. Parece que veio o Salvador inteiro para cima de nós, ele querendo lanche, para buscar os meninos lá. E nós conhecemos a Bahia, perdemos, não me lembro de quanto o Ji-Paraná perdeu lá. Também não lembro. Também não lembro. Mas vocês já chegaram atrasados no estádio. É, porque nós estávamos tomando uma gelada. Esquecemos a carteira ainda. Esquecemos a carteira. A carteirinha da Alé tinha que mostrar. Aí não deixava nós entrar. Não, mas aí aquele tempo do fio, rolão de fio, né? Tinha rombo do fio, né? É para retorno, né? Cê, 200 metros de fio enrolado aqui no braço. A ex-mulher do Rodão, Dona Luzia, com aquele fiozão nas costas, eu com as maletas, o clítico com fone, muito rádio. Aí chegamos na porta, e cadê a carteirinha para entrar? Aí conversamos com o homem da porta lá, né? E para a gente voltar para o hotel, eram 50 quilômetros onde é que nós estávamos para ir no estádio, né? Não ia dar tempo. Aí ele olhou para nós e falou, vocês vieram de tão longe, pode entrar. Né? Aí eu gostei daquele, né? Aqui qualquer coisinha. Que gesto, né? Aqui qualquer coisinha. É porque hoje é uma moagem para você entrar viu, os caras brigaram com o pessoal do Atlético Paranaense quando veio jogar contra o Ji-Paraná em Porto Velho, por causa do motorista do ônibus, que tava assim, encostadinho num cantinho, nem no banco do reserva não tava, né? Aí os caras, tira o motorista. Aí os caras do Curitiba, era o Leão, na época era o técnico, falou, rapaz, vocês brigam por pouca coisa, né? Deixa o homem aí, o que, que tem? Não tá incomodando. Eles tá ficaram com dó de nós, mas aí também... chegou lá, o cara deu uma... Poxa, pode deixar, deixa eles entrar. Eles vieram tão de longe para transmitir o jogo. E para chamar a rádio nosso? Nós começamos a falar 7:30, o jogo era 9:00, nós não tínhamos entrado no ar ainda. Aí chegou os caras da rádio grandona. Mas isso é em Porto Velho. É em Porto Velho. Os a cara... história de Porto Velho, o jogo era 8:30. 4 horas, nós já estávamos lá. Como que era para chamar? Alô, estúdio, alô, Central, alô, Teleron, alô, Teleron? Alô, caramba, 4 e nada. E nada. O Euclides transmitia para a Rádio... Vilhena. Rádio Vilhena? Rádio Planalto de Vilhena. Planalto de Vilhena. Aí levou aqueles amplificadores, fez uma pia assim, né? Pesado. Equipamento, né? E tá tudo ligadinho, tá alô, estúdio, alô, central, alô, estúdio, alô, Bratel. Aí parava um pouquinho, ele descia lá embaixo, comia um espetinho, voltava e chamando. Daqui a pouco chegou um camarada da Rádio Globo do Rio de Janeiro, um aparelhozinho, tamanho desse telefone aqui. Aí chegou, apertou uns dois botãozinhos. 1, 2, 3. Aqui, Rádio Globo, Rio de Janeiro. Já estamos ao vivo direto à Luiz. Me deu vontade de quebrar tudo nosso. Puta que o cara chegou em cima da hora, já está transmitindo e nós aqui deu de cedo. Chamando a Teleron. Aí ele já chamou Rádio Globo Rio de Janeiro, vamos saber como é que tá o jogo em Goiás. E foi para Bahia, rodou esse Brasil inteiro e nós estamos lá. Alô, estúdio. Não, mas essa aí tem uma história boa, eu vou contar essa aí. Ah, o Cati, uma outra rádio do lado, que era uma rádio menor também de fora, e o cara tomou nossa cabine. Não deixou nós transmitir. Que tinha ar-condicionado. Tinha ar-condicionado. E daí nós ficamos fora. Nós aqui de Rondônia fora. O Chico disse, eu não vou ali, mas ele não vai transmitir esse jogo. À tarde, ele não vai. O Chico não foi lá, não cortou o fio dos caras. O Chico cortou os fios, amarrou certo. Não, eu quebrei dentro e deixei dentro. Dentro mesmo. Ah, o cara da coevinha olhava. Não, tá tudo certinho, não tem nada...
E no fim ele também não transmitiu, não. Falei, não, aqui não, Júlio. Mas teve um que fez a necessidade dentro do. Quem que foi? Foi o Rodão Alves. Rodão Alves. Meu Deus do céu. É. Tem que trazer o Rodão Alves. O pai, eu lembro que era menino, né? Mas o pai, sabe o que fazia? Os caras sacaneavam quando ia Porto Velho, interior. Sempre foi assim, né? Que eles achou que era melhor que todo mundo, Porto Velho. Sempre achou. E aí lá ele sacaneava eles, né? E aí quando vinha aqui, o pai fazia o quê? Pegava um grampo e banhava no meio do fio. Não sai. Dava curto e não passava o sinal. Aí os caras não transmitiam. E o pai, papapá, narrando o jogo todinho, os caras lá. Alô, Central, alô, Central. Não, porque os caras. Agora parece que eles estão mais tranquilos, né? Porque eles sabem que com nós aqui do interior. Dá problema, né? É, porque ninguém ganhou de nós até agora, que nós temos 9 títulos. Né? Uhum. E quem é? Qual o time de Rondônia que tem 9 títulos? Nenhum. Nós somos ainda o líder, né? Por exemplo, agora nós estamos voltando para trás, né? Perigoso alguém encostar. Mas aí a gente chegava lá na capital, eles. Tem um locutorzinho aí do interior. Rapaz, fala, rapaz, beleza. Aí nós íamos transmitir, eles não tinham bagagem. Nós transmitimos o Paraná e todo lugar do Brasil. Brasil, Porto Alegre, Porto no Beira Rio, no Olímpico. Onde é que foi? De Boa Vista, Roraima, nós fomos, né? Então, como eles não tinham bagagem para. Não tinha condições de patrocínio, nós tínhamos patrocínio. Quando não tinha patrocínio, nós ia do bolso mesmo, gastava do bolso, nós queríamos transmitir, né? Pegava, não, dá um... Aí o 14... Eu comia no caminho aí, o mano da Locatela era o meu patrocinador, né? No lugar que, ô, mano, nós precisamos comer um bagulho no caminho aí, ajuda aí. Aquele tempo, 100 real, 200, né? Nós levava. E aí, eles não, como eles não tinham condições de ir, eles... Ei, não dá para entrar em cadeia com vocês, não. Rapaz, pode ficar à vontade, aí nós deitava nisso. Agora nós fomos para Porto Alegre de avião. Mas chegamos lá, nós dissemos, Chico, vamos vender a passagem, vamos voltar de ônibus, porque com o dinheiro da passagem nós vamos bebendo em cada rodoviária. Os dois. Longe, cada rodoviária nós tomamos duas. Não, essa história de Porto Alegre foi o Jota Nogueira. É o Jota Nogueira, né? Eu consegui, na época, passagem para ir e voltar. Aí o Jota. Pô, você ganhou o quê? Nós trabalhamos na mesma rádio, né? Era a Rádio Morada. Ele falou, pô, você ganhou a passagem de ida e volta. E eu tenho que ir de ônibus e voltar de ônibus. Que acha nós dois ir de avião? Depois nós voltamos de ônibus. Conhecendo. Conhecendo, né? Companheiro. Porque de avião você não vê nada, né? Você sobe aqui, desce lá e acabou, né? Aí eu pensei, falei, rapaz, é verdade, vambora. Aí fomos de avião. Carcamos esse mundão de, meu Deus, São Paulo, Porto Alegre, chegamos lá. Transmitimos o jogo, aí fomos para a rodoviária. E nós fomos para a rodoviária e o time do Jiparaná foi para o aeroporto. E falou, daqui 4 dias nós se encontramos. Quatro dias de ônibus. Nós ficamos 4 dias sem tomar banho. Não, e aí o pai mandou o recado para a mãe, né? Falou assim, ó, avisa lá que vou demorar um pouco para chegar, que eu tô indo de ônibus. Demorou, rapaz, demorou uns 3 dias. Mas você quer ver demorar mesmo é quando você chega nesse Mato Grosso aí de ônibus. Nossa. E o tamanho do pé que chegou aqui? É, o pé tá inchadão, né? Tá inchadão. Sentado. E cada rodoviária nós descia e tomava duas. Aí, ó. Mas um cuidava do outro para não ficar, entendeu? No fim, vem dormindo de lá aqui. Agora conta aí, pai, a história do avião lá, que sou no meio do avião. Ah, cara. Sim, esse foi de São Paulo a Curitiba. De Paraná e jogar em Curitiba. É justamente esse jogo contra o Atlético, pagar esse jogo. O Atlético veio aqui, nós não perdemos de. Porque aquele, era 2 a 0. Aquela tabela, aquele regulamento diferente, né? Perdeu de 2-0, não vai mais. Uhum. Não sai mais. E tinha jogo de volta. Aí nós perdemos de 1-0, empatou, não sei. Não lembro. Isso aí, o dia que você entrevistar o Rodão, ele deve contar essas histórias. Aí, quando chegamos em São Paulo, conexão para Curitiba. Isso era 7 horas da manhã, 6:30, 6 horas da manhã. Aí entramos naquele aviãozão, coisa mais linda, 300 passageiros, né? Aquele trem cheiroso, aquele tubão, camarada lendo jornal. Aqueles empresários que vêm de Curitiba para São Paulo. Políticos e tudo. Segunda-feira, está voltando para Curitiba, né? Aí o trem de bermuda, bolsona, a bolsa. Bolsona, naquela época só a elite que andava de avião. O cara, né? Falando inglês, né? Eu passei e dei uma olhada. Whisky. Cheguei no meio do avião, voltei assim. Falei, pessoal, quero avisar vocês que daqui pra frente não tem ninguém mais rico e nem melhor do que eu. Nós estamos no mesmo barco. Eu vou sentar lá na última de trás, porque isso quando cai, só cai de bico. Se você... Rapaz, esse cara é doido. Não sei que não chamaram a federal pra tirar. Eu falei, é doido, homem, deve ser terrorista, né? É. Chinelão de couro. Ah, meu marido. Bolsa pendurada.
Bermudão. Aí sentei lá atrás. E lá na Bahia que nós levamos. Ou eu tô errado, eu creio. Ou eu tô errado. Não, eu tô errado. Não. Você entra no avião, tem alguém melhor que você? Não tem ninguém. Ou eu tô errado. Pedir pra Deus. Aí, aí depois eu conto aquela do uísque, tá? Da uísque. O Chico. Deixa eu contar uma do Chico. Aí eu disse, Chico, vamos entrevistar os baianos e eu com. Ele com grava, eu filmando ele. Você estava em qual canal naquela época? Na Record? Eu não era na Record. Aí eu cheguei e falei, Chico, do entrevista e você faz as entrevistas e eu filmo. Aí o Chico foi entrevistar, rapaz, e era um alemão. Aí o alemão, blá, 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 blá. Eu perguntei, e aí, Chico, o que ele falou? O Chico, malemão português, não sabia, ele traduziu, né? Ele falou isso e aquilo, mas que... sério, aí acabou. Eu falei, ele falou que gostou muito da Bahia, que na próxima férias estará aqui de volta. Aí eu fiz um rapaz quase morreu de Mas um veio de Santa Catarina, né? O outro veio do Espírito Santo. Como que se conheceu aqui em Rondônia? Eu no ano de 85, quando cheguei aqui, a primeira pessoa que eu conheci já foi ele. Foi sorte ou foi azar? A família ali da T8, como é que é o nome dela? A família do que hoje ele tem ali, que era árbitro de futebol. Leonardo, a família do Leonardo. Porque eu cheguei, eu chegou e uma cachorrinha puxando a cachorrinha. Hoje é a cachorrinha que me puxa. Então, aí eu cheguei e ele me arrumou uma casa aí pra ficar. E eu fiquei na casa de favor, deixou ali. E ela tinha uma geladeirinha, ela me cedeu a geladeira, um bujão de gás e um. O Chico fez, a dona Cleusa me fez uma compra para mim. E eu fiquei ali, morando ali. Tinha a Tatiana com recém-nascido. Não conhecia ninguém, vim no peito. Saí de Rondonópolis, vim para cá. Você trabalhava de TV lá, não, rádio? Não, trabalhava rádio, TV. A primeira carteira assinada minha foi no ano de 1976. Que rádio? É a Rádio Cultura de Campos Novos. Cultura Campos Novos, Santa Catarina. Mas eu já tinha trabalhado 2 anos como puxador de fio. Comecei a aprender rádio. Acabou com 20 bem. Anos. Hoje eu tenho 70. Vai fazer agora, em maio do ano que vem, 50 anos de rádio. Rádio e televisão. Então é uma história, é uma história. Eu trabalhei um dia uma vez na rádio só. Então, terminando essa aqui, essa de um dia só foi numa rádio de um padre. Eu vou contar a história dessa aí. Conheci o Chico, infelizmente, né? Conheci o Chico logo de cara. Ele já me levou para a rádio Jiparaná, que era na Avenida Brasil. Avenida Brasil. São João na Brasil. Aí conheci o Chico, conheci o Batatinha, mas o Chico acho que trabalhava na Alvorada. Tinha o Aquarela Sertanejo, um dos melhores programas. Não, daí você veio comigo para lá. Como é que é? Eu trabalhava primeiro, comecei na Rádio Alvorada. Começou na Rádio Alvorada, depois ele veio para lá. Então daí montamos uma equipe pesada lá de esporte e tudo. E aí conheci o Chico Roldão, fui pro esporte, eu jogava futebol, fui campeão do Alvorada aqui também, fui campeão com o Roldão. E conheci o Garça, famoso Garça, o Chico. E é, sem sombra de dúvida, um irmão que eu não tive, é o Chico. É uma pessoa que eu... Vi essas crianças, esses meninos crescer, me criei junto com eles, tenho um amor grande a eles, ao Chico. O Chico é uma pessoa que eu devo muita obrigação a ele. Uma vez eu fiz... Uma história bonita. Muita gente pensa, a gente até que é irmão. Uma vez eu não tinha dinheiro para ele, estava de aniversário, e eu queria fazer um churrasco para ele, e eu sabia onde ele tinha conta. Crédito. E eu fui lá e comprei a carne. Na conta dele. Na conta dele. E convidei toda a galera, levei músico, levei tudo. Música fez uma festa. E ele é louco de contente. Não, eu tô surpreso, não tô sabendo, né? Quando eu chego em casa, primeiro eu passava no... Era o Zezinho, na casa de carne Primavera. Mas primeiro eu passava no boteco, né? Pra matar o bicho, né? Aí cheguei em casa com um pouco, ei, vambora. Eu falei, por que estão me chamando tão cedo assim, né? Aí quando eu cheguei, eu abri a porta e os músicos, parabéns, aí churrasco e tal. E a cerca era de balaústa, aí o pessoal que passava, ei, vem cá comer carne. Aí no outro dia eu fui pagar a conta, era ele tinha comprado a minha conta. Falei, bonito. Né? Só contra filé. Fazer festa, eu pagando, eu não queria fazer, né? Mas fui. Mas temos uma história bonita do esporte. Meu amigo Zezinho que sabe. Põe mais perto do microfone aí, que o Licomédio mandou uma bronca pra você aqui. Licomédio. Deixa pra Anta do Chico falar perto do microfone. Você sabe o que esse cara fez ontem? Não, brincadeira. Não, eu? Você.
ele. Não, ah, o Juninho tava ontem lá. Não, foi ontem não, foi não. Já. Esses dias ele pegou ali, rapaz, e largou, rede, porque o estúdio é fechado, não é desse tamanho, nosso estúdio não é grande. Ele pegou e largou um gás e fechou a porta e levou a muleta do Licomédio. Como é que o Licomédio vai sair sem muleta? E nós lá fora toda rindo. Toda vez que acaba o programa, ele desliga a luz. Ele desliga a luz. Rapaz, ele dá bronca lá na rádio e agora tá... Não deixa o senhor falar. Tá fiscalizando aí? Fiscalizando. Vai dormir, aqui. Licomédio. Será que ele tem... Depois você chama ele pra vir aqui, ver se ele tem alguma história. Já chamei. Será que vem? Vem. Dez minutos só, que não tem muita história. Não, tem uma história. Tem uma história. Não igual nossas festeiras, mas... Mas você conheceu o pai e foi para o Campos como? Eu fui... Ele que foi. Peraí, conta como é que eu fui com o carro do Jurandir. Ele comprou um carro fiado do falecido. Não sei nem o que ele fez, se ele pagou. Não, devolvi. Depois de um ano. Conhece o Corcel 2? Lembra do Corcel? Não é do teu tempo, você é... É? O Corcel. Mas é, meu pai teve o Corcel. O falecido Grazu tinha um. É um Corcelzinho. Nem se você puxar aí, você deve encontrar aí. Corcel 2. Esse Corcelzinho, né? Não era dois? Era dois, né? Eu pedi dirigindo o Corcel 1. É um, pra... eu tive o 1 e o 2. Então, o botãozinho pequenininho. Gastava que nem moto. Aí o Jurandir tem ali, ele falou, Jurandir, me vende esse carro aí, depois que eu tô precisando de... Vou para Ariquemes. Eu ir lá e eu vou precisar de um carrinho. Aí, já assim, com a situação melhorar, eu... Que melhorou nunca pagou. E... Aí o Jurandir um dia me chamou, ô Chico Euclides. Falei, rapaz, tá para Ariquemes. Rapaz, ele comprou um carro meu aqui. Eu liguei pra ele. Falei, oh, rapaz, vai vir pagar o carro do homem, não? Mas não sei se ele pagou. Até não, eu devolvi. Aí nós fomos com só o carro. Só o Caco, né? Que não, você só foi o carimbo com ele. Não, porque eu e o Chico fomos de carro. Qual é o carro que nós tínhamos que levar um galão de água? Brasília do Alfredo. Uma Brasília do Alfredo Costa. Nós fomos transmitir um jogo. Não, fomos aonde? Foi em Ariquemes. Foi em Ariquemes e tivemos que levar... 15 quilômetros, tinha que colocar... Água do carburador. Porque... E óleo no motor. Senão fundia. Aí fomos para Ariquemes. Eu trabalhava já em Ariquemes e eu disse, preciso de um companheiro aqui. Lá nós ganhamos dinheiro, hein? Lá nós ganhamos dinheiro, eu e ele. Aí eu disse, vou buscar um cara ali, que o cara é bom. Pode trazer na rádio. Mas dá. E o Salles, Francisco Salles, ex-deputado federal, dono da rádio, falecido hoje. Aí nós vimos tanto incômodo que um morreu. E eu daí trouxe o Chico já entrou na cidade, já rasgando. Nós competia com a Globo do meio-dia às duas, não tinha quem ganhasse nós. Na época do garimpo, nós entramos, nós íamos lá para aqueles garimpos. É. Uma vez nós fomos... Pistoleiro, que monte, Deus me livre. Deus, Júlio. Uma vez em cima da casa do Hugo, falecido Hugo, que se aí em Ariquemes tiver alguém que lembra, tinha 100 quilos de ouro. 100 quilos de ouro ali de Jaru, aquela região do Jaru. Morreu. O Antônio de lá, ele tinha um apelido que não dá pra falar aí aqui. Aí vocês faziam programa policial. Policial, pauleira, mas pauleira. Aí, primeiro, o Clínio já falou pra mim, ó, fulano. Você não fala nada. Devagar, porque os homens, eu falei, ah, será, gente? Acostumado aqui, chamando com todo mundo, eu falei, rapaz, então deixa eu... É do garimpo, né? Boi na terra dos outros é vaca, né? Então vamos devagarzinho aqui. É, aí nós íamos lá pro garimpo, rapaz, mas eu tinha uns 4 guaxeba ali que andava comigo, cuidava ali da rádio. Mas chegou alguém na rádio lá pra mas, rapaz, o Marquinho ficava na falecido Marquinho, né? Mataram ele depois. Gasolina, mataram tudo. Cara, e brabo esse gasolina. Ele ficava na frente, protegia o nosso programa ali. Mas era. Tinha o... Não, nós tínhamos gente pra cuidar de nós, né? Nós cuidávamos. É aqui, ué. Uma vez nós fomos buscar. Quando tomo, como aqui também, nós somos com o Luiz aí, então nós somos em casa. Ei, Euclides, mas aí vocês iam junto com os caras buscar os corpos no garimpo? Nós fomos, eu e ele fomos buscar os corpos. Não, e eu... aquela vez... Ah, você não foi? Não fui, você pegaram uma... Só quem entrava lá era essa bicha, 4x4. Toyota. Bandeirante. Entrava Bandeirante, e... ele também era o carro do ano, né? Era o carro da vez. Aí o Euclides pegou esse Bandeirante e falou, vou fazer uma reportagem no garimpo. E já avisou todo mundo que ia pra lá e pegou essa caminhonete, pegou o motorista e foi pra lá. Aí que chegou lá, rapaz, um tiroteio lá naquele garimpo, o barro do joelho pra baixo, né? Só Melechete. É Melechete. Que chama naquele trem, aquele barreiro, o cara cortou uns 4, 5 no tiro lá, matou. E aí como que faz? Não tinha carro. Aí deu um barranco, soterrou 12. Aí puseram tudo na caminhoneta assim, mas aí eu tava bêbado. Eu bebia pra poder o cheiro demais, muito forte. Muito fedor. Aí a gente vinha com o pano aqui, eu e sei, cana. E chuva. E cana pra segurar. Quando nós chegamos em Ariquemes, tinha 10. Oh.
Eu perdi dois na estrada. Dois caiu, pra... não caiu. Aí voltaram e estavam lá por baixo. Por da paleta, dois. Deixou dois para trás. Mas era nós em Arique, Deus protegeu muito nós. O Chico levou uma facada lá. Chico levou uma facada. Foi separar a briga. Foi separar a briga. É besta. Mas eu tava onde na hora de separar a briga? Ah, sei lá onde é que eu tava. Nós bebíamos nossa cena. Na igreja não era, né? Ei, eu vou te contar. Mas e a história do político? Vocês foram fechar com ele? Aquele tempo podia, né? Fechava pra trabalhar e você levou o pai pra fechar. Aquele tempo podia. Não, aí eu e o Chico. Mas daquele jeito que vocês faziam, não. Não, eu vou te apresentar. Era aqui também, eu vou te apresentar. Eu quero trabalhar com você, vou te ajudar. Mas ele. Mas hoje, dependendo do valor que você paga, já vai, a polícia prende o cedo. Não, mas é que aí nós fomos fazer, porque tinha dois, tinha o Amorim, que era o Fera Brabo. Fera Brabo. Derrubou a antena da rádio. Derrubou a antena da rádio. É, o Amorim. Não, nós fomos, quando fomos para a rádio de manhã, nós íamos lá, porque nós estávamos com o Confúcio. Mas nós era, sempre fomos amigos do Amorim, não era bobo também de não e fechar. A rádio era do Salles também. Ah, e a rádio era do Salles, ou seja, vocês trabalham em pro. O Confúcio, tá bom. Isso, o Claudineck era o... Claudineck era o diretor. Mas aí você foi lá e fechou... Não, aí eu fui lá no Edmundo, falecido Edmundo. Uhum. Eu disse, o Edmundo ia sair candidato a prefeito, só, eu quero fechar com vocês. Vocês dois para ser os apresentadores oficial. Nossa, da campanha. Em cima do caminhão, menino, pautorava, música. E ao dia, quando anunciaram que eu e ele ia estar nas linhas... Ixi. E o Chico... O Chico foi o maior ladrão de galinha que eu vi. Você sabe, porque ele tem uma técnica. Você que está aí me assistindo agora, presta atenção. Vou chamar para ir no sítio. Quando, aí nós vamos no primeiro sítio. Os caras, numa alegria de conhecer o Chico da Mata e o Euclides, se soubesse as traias que era. Aí nós chegamos lá e o Chico some. E ele foi lá no pé, porque ele descobriu que as galinhas ficam ali no puleirinho da árvore. E ele bate no pezinho da galinha, ela põe o pezinho em cima. Ela põe o pezinho em cima. E quando ela põe, a hora que ela põe o pezinho em cima, o Chico destronca o pescoço e põe na bolsa. Só que aquele dia nós tivemos um azar do caramba, porque o cara só tinha uma galinha e estava guardado para dar para nós. Para dar para minha galinha. Isso aí, quando se paga. Já estão vindo embora. Ele, espera aí que eu vou pegar a galinha. Passou a galinha, não achou. Quando viu, só estava o pescocinho de fora da bolsa aqui. E eu segurando para ela fazer que. Que nem a galinha do ladrão. Ah, mas foi uma festa. Não, a galinha era sua mesmo, né? Aí falei, pô, tá tudo bem, né? Ainda bem, né? Mas aí você foi, vamos chegar na história do candidato. Você foi lá e pediu um Fiat. Aí o Edmundo disse, Cris, o que vocês querem pra trabalhar? Eu disse, eu quero um carro. Zero, pra você comprar. Quero um carro zero. Ah. E você me ajuda financeiramente. É, eu também quero água. Você tá tomando o que naquele copinho ali, Chico? Água benta. É que joga aquela água bezida, né? É a água que ela tá tomando. É bezida pelo Valdomiro. Você tá meio parecido. Nem terminou ainda. Não, chega. Quer mais uma água? Não, chega. Fazer propaganda aqui pra Salina. Essa Salina aqui é boa. Vamos fazer propaganda ali pra Linda Água, ver se patrocina a loja. Boa, rapaz, vai ser bem. Ei, pode ter novidade aqui no, como é que a gente fala? Podcast. É, esquece de falar. Vai ter novidade. Vai ter novidade aí, hein? Vai ter, Chico. Como é que seria o nome? Os dinossauros. Os dinossauros. Bom, não, o dinossauro tem na Record. Aqui vai ter que ser. Fica com os velhos. De frente com os velhos. De frente com os velhos. De frente com os velhos. Polícia, esporte, tudo. Tudo. Pau pegando. Aí eu falei pro Edmundo, eu quero isso. Tô meio destremado. E aí ele perguntou, e você, Chico? Não. E o Chico chegou bem depois de mim. Chegou. Não, aí, mas ele bobinho. É, eu tinha um ano só que tava lá. Eu creio que já tá com 5 anos lá. 4 anos. 4 anos. Aí o Chico, eu quero igual a ele. Eu nem sabia quanto que eu tinha pedido. E o Cris era aí bola eu, da vez na época. Era, não, o Cris é o cabelo de chave, né? Aí eu falei assim, o mesmo que o senhor deu pro Euclides. Ele não sabia que eu não sabia, né? O senhor deu o João sem braço, né? Ele deu o João sem braço, ele caiu na coisa. Aí o Euclides depois, uai. Como é que você vai pedir o que eu pedi? Falei, uai, eu não posso pedir. Eu pedi, ele deu, uai. Aí fomos lá, ganhamos um carro, cada um, 0 quilômetro. Zero. E uns trocos. E fizemos a primeira viagem, eu e ele. Saímos de Ariquemes, eu venho voado com o Ninho, bate no meio assim, quebrou o monobloco dele. Zero, cara, zero. Olha a paulada que eu dei. Você foi pra Machadinho. Eu tava indo pra Machadinho. Aí eu disse, ô Chico, eu não... Não também quero mais carro. Só o cachorro, os netos. Também aí eu peguei e levei. 15 pessoas. 15 pessoas. Aí peguei e levei.
Devolve o carro. Ele, seu Edmundo, ó, infelizmente não deu. O carro estragou na estrada, eu não quero mais carro aí. Então vai lá e pega outro. Fui lá e peguei outro e vim embora. E o pai malandro sabia do que é, pediu um carro e partiu pro Espírito Santo. Partiu pro Espírito Santo. Velho, eu vou te contar, viu? Juninho, o pessoal tá mandando zap aqui pra mim, sei lá, tá tremendo toda hora aqui. Estão falando que não estão conseguindo mandar mensagem pelo chat do YouTube. Ah, é? Pra você ativar ali, então. Ah, vou ver lá, então. Se eu mexer aqui, eu acho que eu vou desligar a live. É. Não, eu aqui, vou... Vai contando a história aí que eu vou mexer. Aqui, Chico, aqui não tem comercial, não tem intervalo, não é igual a televisão. Aqui tudo é ao vivo, né? Certo. Então, eu nunca participei, a primeira vez. É. Né? Nós dois, eu também não. Eu pedi desculpa nós pro pessoal que tá... Ô, Chico, mas conta pra gente, o que você carrega dentro dessa bolsa que te acompanha conta, há 50 anos? Conta, né? É. Eu quis fazer, ganhei muito dinheiro, mas continua pobre, mesma coisa. Mesma coisa. Mesmo jeito que nós chegamos. Ó, minha filha Tainara, quero dar um beijo pra ela. Alô, antes de você contar. Tainara, lá em Florianópolis, Cleide, o Rafael. A Cleide tá lá. A Cleide tá lá também, tá, né? Lá, no Bom Sucesso. Aqui, ó, o Diego tá lá também, estão lá assistindo o programa. Olha, só foto aí, Diego, ó, o Diego, aí. O pessoal lá assistindo, o Kleber, doutor Kleber, todos meus netos aí, um abraço pra vocês, estão aí assistindo em Santa Catarina. Rapaz, isso aqui é no mundo todo, né? É no mundo. Que legal. Aqui é o mundo. Eu acho que o Washington tá lá em... Na Espanha. É. Que lugar que é da Espanha? Barcelona? Não me lembro o lugar que é. Um abraço pro Washington. Muito obrigado. O pessoal tá mandando o meu zap aqui também. E ficamos felizes que o pessoal tá acompanhando. E deve ter já um início aqui do programa de frente com os velhos. E queremos cobrir a Rondônia Rural Show aqui. O estúdio daqui. O Chico ficou também de boca aberta, né? Que estrutura. Que estrutura. Muito boa mesmo. Comando 190. Não, o cara tá perguntando se eu sou advogado. Por quê? Porque eu tô com a camisa de advogado. É que você ganhou isso aí, né? É, ganhei. Não sou advogado, não. Quer dizer, eu fiz 3 faculdades, tá? Qual? Só não fiz a quarta porque acabou o cimento. Cimento. É. Ô, Chico, tem um... Essa bolsa aí que o Luiz perguntou. Ah, é da bolsa. Que tem na bolsa? É, bolsa. É, o povo quer saber. Cuidado com o Chico Preto. Por que ele anda com essa bolsa o tempo todo? O que que tem dentro? Não pode pôr no chão, não. Por quê? Porque não junta dinheiro. Até agora não juntei, mas disse que é. Quem falou pra mim, sabe quem? Quem? Dona Ana. Quem, Dona Ana? Dona Ana do Arcir. Ah, Dona Ana Gurgas. Vamos falar nisso, tá bem? Tá, melhorou, graças a Deus. Um abraço, Dona Ana, Arcir, Ayrton. Oh, o Ayrton mandou aqui um alô, o Ayrton tá acompanhando. Ayrton, o homem da pasta. Tá, ele chama Chico da pasta. Por que você usa isso aí? Josimar Carvalho, lá de Massachusetts. Eia! Tamo lá. Aqui também. Lá nos Estados Unidos. É, tem um internauta que mandou uma mensagem aqui, eu acabei perdendo a mensagem. Tá falando o seguinte, que tem uma história sua, pode pro ir. Lado do projeto Urupá, da TN20. Uma história meio engraçada com você lá. Aquela foi eu e Dejair Prieto. Nós somos da comunidade Zé Pereira, na Lia 20. É, uma festa. Eu animava festa. Não sei se você lembra. Eu tinha um conjunto chamado Os Bichos da Goiaba. Quem não dançou um forró lá no Capelaço não é de Paraná, né? Então tinha Os Bichos da Goiaba, Gessiel, Adiel, João Pinheiro, né? Então nós tínhamos esse Bicho da Goiaba e eu fui fazer essa festa lá no... Só que naquele tempo não era ainda música ao vivo, era eu e Daniel Santa Cruz. Era no playback lá? Era um gravadorzinho, né? É dois gravadores, um para colocar a música no ponto, outro para tocar, né? Então estamos lá animando a festa, animando no sábado, belezinha, tudo correu tranquilo. Aí vamos pro torneio de futebol e o Dejair Prieto chegou lá com a namorada dele, vestidinho bem curtinho, né? E tinha uma turma braba ali pro lado de Teixeirópolis, porque eram os bichos, havia um ônibus cheio de peão. Aí o camarada foi e passou a mão na traseira da mulher do Dejair Prieto. E o Dejair Prieto é faixa preta, né? Aí o Dejair viu, rapaz, do jeito que ele foi aqui, o Dejair já deu no meio da lata dele. Ele caiu em cima da cerca de arame liso, né? E o Dejair bateu em cima, né? Quando o Dejair bateu em cima, juntou que nem formiga em cima dele, os companheiros do cara. E pega daqui outro caçando a cabeça, aquelas cadeiras de ferro. Pra você falar mais pertinho, Chico, tá dando aí. Ah, é? Tô me avisando. Esse microfone aqui só tem fantasia também, né? É. Não, pode ajeitar aí. É sem reclamar. É bonito, mas tá, não é que nem o do Nicomédio, não, né, Ligão? Você pode fazer assim. Tá liberado, tá. Então aí os caras, eu falei, vai matar o homem, né? Vai matar o Dejair. Daí tá os Dejair em cima do cara e uns 10 em cima dele. Puxei, o primeiro que eu puxei, a camiseta saiu na minha mão. Aí eu arranquei o revólver e dei um tiro pra cima. Quando eu dei um tiro pra cima, aí o cara veio. Falei, se vir pelo menos um, eu vou mandar pro inferno, né?
Aí o cara baixou aquelas cadeiras de lata. É. Aí eu falei pro Daniel, e os caras saíram ali assim, né? Mas largaram o Dejair. Dejair pegou o carro e saíram atrás do Dejair. Era uma ambulância novinha que tinha comprado pro hospital, né? Que tinha hospital aqui. Aí ele saiu por ali, né? Eu falei, ô, pega minha moto, faz a minha volta lá, que eu vou passar no meio do pasto aqui e sair lá na frente. Rapaz, falei, Daniel, toma conta aí, eu vazei até ontem, menino. Falei, Deus me livre. Escapei, né? De matar alguém me matar, né? Porque os caras eram ruins. Era muito pistoleiro ali pelas bandas, Teixeirópolis, aquela época era... Mas hoje, graças a Deus, não tem nenhum, não tem nenhum vivo, tá tudo morto já. Teixeirópolis tem a fama de ser o Texas, né? Chama de Texas. Ali era pesado. Tinha uma turma ali, eu andava no meio daquele povo, rapaz, assim, inocentemente, né? Depois que os caras falaram, rapaz, aquele homem é perigoso. Falei, mas é bom de mexer, todo cara perigoso é bom de se mexer, né? Eu não gosto de mexer com vagabundo é frio de se mexer, o bicho é sem vergonha. Mas no mais, tudo bem. Mas falando já dessa. Essa história de Teixeirópolis. História de festa, Luiz, um dia, né, era lá na escola Nova Colina, né? E aí eu quero que o pai conte o que o cara fez com a caixa de som dele. O que o cara fez lá? Ah, no som, isso aí, ó, o bicho da goiaba tocando no dia de domingo também. Essa é boa. Aí o cara chegou ruim, não sei de onde, né? Aí já tá, no finalzinho, era pra tocar o dia, até às 5 da tarde. Às 5 da tarde tava, né? Desliguei o som, tava enrolando o fio. Juninho tava comigo, Juninho tinha uns 8 anos, mais ou menos. Aí o cabo chegou, e aí, a festa acabou? Falei, a festa não acabou não, meu filho. Acabou o som, que eu tô indo embora. Eu vou mijar nessa caixa sua. E eu com 38, lotadinho de bala, daquele que a polícia tinha, né? Aquele cano refrigerado, eu não sei como é, o tal... O Luiz conhece. É meio cano, não é cano curto. Cano médio, refrigerado, coisa linda, né? Furava uma viga. Era aquele Rossi que tinha uma agulha na... Isso, aí eu falei pra ele, eu pensei comigo assim, né? Ele tá brincando, né? Não tá doido, né? E aí continuei enrolando o fio, o cara arranca coisa e mija no pé da caixa. Rapaz, eu olhei pra esse cabo assim e falei... Aí eu olhei pra lá, tinha 4 polícias, né? Tava tocando festa no colégio. Tinha 4 polícias, Juninho pequenininho. Falei, se eu dar um tiro nesse cabo aqui, eu não vou... Eu vou pular esse muro, vou largar meu filho pra trás. Então, aí Deus ajudou que o Juninho salvou a minha cadeia, né? Senão tá preso até hoje. Mas depois você procurou ele? Depois eu andei ali pelo São João, caçando ele, mas... Parece que ele morreu também. Não vi falar mais, não lembro mais. Sumiu. Acho que ele sumiu. Se ele estiver nos vendo aqui agora, entre em contato comigo aqui. Juninho, eu trabalhei numa rádio, era dos padres, e eu não sabia. Eu cheguei de manhã nessa rádio procurando serviço. Isso era onde? Isso era em Santa Catarina, em Caçador. Era a rádio Caçanjurê. Como é que chama? Caçanjurê. Caçador. Estamos ouvindo a rádio Caçanjurê. Caçanjurê. E eu era... Engraçado, senão. E eu rodei nesse Brasil. Rodei de Mato Grosso pra cá. Chegou a trabalhar uns 15 dias só na rádio? Não, o menor que foi um dia. E eu cheguei lá, tinha uma festa. Essa rádio? Um dia só? É um dia, porque... Eu cheguei no sábado, arrumei o serviço pra começar a segunda de manhã, um programa que eles queriam que eu fizesse das 7 às 9. A hora do motorista, mas de vez em quando umas pegadas. E eu cheguei na festa da igreja e os caras pegavam um gato. Olha o que eu vi. Pegavam um gato, punha aquele foguete que estoura no ar, como é o nome? O treme terra. É. Ele estourava no ar com o gato lá do ar. Você vê? Eu uns doidos. E eu fui pra rádio e decepei o pau das 7 às 7. Era a festa do padre. E era da igreja. Eu não sabia que era que a rádio era do padre. E eu falei das 7. Fiquei 17 minutos na rádio e me mandaram embora. Sem ideia, eu não tinha dinheiro pra ir embora, rapaz. Eu tinha um somzinho, vendia um som pra comprar, passar até na próxima cidade. Próxima banca cidade, lá é pertinho, né? Que nem aqui, né? Eu, Cleiton, aí o pai comprou um sítio, aí o pai ganhava gado e você ganhou uma égua. Ganhei. Não, aí é o seguinte: nós nunca ganhamos nada, aí o Chico. Aí eu ganhei uma. Você ganhou na bingo. Ganhei na rifa, no bingo. No bingo ganhei uma égua. Você falou, agora puro, eu vou apanhar. Não, e os caras faziam o comercial assim. Quer o bingo, pedra tal, puro sangue. Aí quando saiu a égua, eu disse, Chico, ganhamos a égua. E agora? E agora? Vamos levar lá pro sítio do Chico, que ele invadiu, né? É o grilo. Aí pegamos a égua, fomos buscar lá no Micharia, lá por perto do Micharia, acho que era no 20, né? É, foi lá dia 16. Aí arrumamos uma caminhonete.
Fui eu, o Chico e o compadre Pedro. Pedro, falecido Pedro. Falecido Pedro. Pedro. Caruso. Mas nós viemos em cima da caminhoneta e uma, não sei nem quem era o motorista, veio dirigindo, e eu e ele compramos uma caixinha de cerveja em cima, uma pinga, e friozinho, né? E na caminhoneta, a égua em cima e ninguém chegava perto. Isso antes de tomar a primeira. Depois de tomar umas 10, nós passava embaixo da égua, aí depois ficava corajoso. Aí levamos a égua para o sítio, descarregamos uma sangue, ela era puro carrapato. Puro carrapato a égua. Aí largamos a égua lá, depois o Chico teve que matar ela, é isso? Não, ela morreu sozinha. Morreu sozinha. O que aconteceu com ela? Ah, ela deu bicho na orelha, virou caralho, não deu jeito. Um dia eu fui buscar ela para curar, e ela entrou pro mato adentro. E como é que você vai entrar de a cavalo dentro do mato, né? Aí lá barrava o cavalo, cai e entrava de a pé, tocava ela para fora, ia até lá longe, depois voltava de novo. Ah, eu falei, você quer saber da coisa? Você vai viajar que eu vou ficando. Aí pronto, ficou por lá mesmo. Ficou por lá mesmo. Esquece. E lá nós bebíamos. Aí eu falei, Cris, deu problema, acho que a cobra mordeu a égua e ela morreu. Morreu, aí né? Perdi a égua. Perdeu a égua. O único prêmio que teve. A única coisa que você tinha, né? Também era a égua. E... Mano, também tem uma história que você já foi vereador aqui de Paraná, né? Foi vereador. Você ficou conhecido nacionalmente. Foi presidente de Paraná também, meu amigo. Você não sabe essa história? Não, essa de Paraná. E eu ganhei na eleição, quem era concorrente? Quem? A Cir Gurga. Eia! Falei, rapaz, agora eu vou entrar em Tem Firme. E aí entrei e ganhei de presidente. Falou, agora eu vou resolver. Agora eu vou resolver o problema do Jiparaná, né? Aí quando eu cheguei lá e arrumei uma comissão boa, né? O pessoal para trabalhar, né? Uns cabas de cabeça, né? Cara inteligente. Falecido Heraldo, né? Cara muito honesto. Falei, agora então, Heraldo, vamos já fazer a reunião para posse, né? Pra gente organizar já o próximo ano, pra gente já pôr o time pro campeonato, né? Buscar um jogador bom e pra gente arrecadar um dinheiro aí pra pegar um jogador bom. Aí quando eu chego lá, reunião pra subir o Jiparaná, agora eu quero as prestação de conta. Aí o Maritaca chegou com uma bacia cheia de papel de restaurante, aqueles papel de limpar a boca, guardanapo, cinco refeição, você que tomou 10 Coca-Cola, você que tomou uma cerveja, não sei o quê. Eu falei, não, pô, eu quero nota. Não, não tem nota, não. Eu falei, então, não vou entrar nessa boca, não, meu filho, não tô aqui para, né? Aí falei, aí pedi demissão e falei, não quero, não. E para vereador você foi quanto tempo, né? Vereador, eu fiquei três... Seis meses. Mas atuando mesmo? Não, porque eu lembro que tem um vídeo. Mas você entrou e entrou de férias, eu lembro que tem um vídeo. No primeiro dia já soltou uma pérola. Tem um vídeo lá que até hoje repercute o vídeo. Rodou o Brasil, rodou o mundo esse vídeo. Até hoje, né? Inclusive. Eu dei entrevista pro pessoal da Globo. Da TV de Paraná, que é a Globo, né? Mas eu não pensei que eles tinham essa habilidade para mandar. Não, mas hoje tem até ressuscitado. Mas não era hoje, né? Faz tempo já. Eles usou da malícia, né? Você se vestiu um terno e falou para mulher, vou trabalhar como vereador hoje. É, hoje eu vou assumir hoje como vereador. Aí já peguei um paletó. Chegou lá, porta fechada. Fui lá no Jurandir, já pedi um paletó daquele que ele põe no defunto. Aí cheguei lá, já fiquei, olha, uma hora, duas horas, né? E os caras, vamos acabar. Eu falei, não, pô, tá bom um serviço levinho desse aqui. Né? Cafézinho na mão toda hora, né? Ar-condicionado, água. E aí os caras preocupados, né? Eu falei, rapaz, vamos embora agora não. Vamos ficar aqui até de tarde, né? Acostumado a trabalhar no sol, agora você trabalha no... Mas pode ficar, pode faltar. Eu não tô sabendo se eu tô saindo. Aí terminou aí o vereador que tá assumindo. Chico da Mata aqui, nós vamos conversar com ele. E aí eu falei, nessa sessão, a última sessão do ano, vamos agora a partir de hoje, e a férias lá de vereador, não é um mês que nem o nós simples, né? Nós trabalhador normal, eles é 3 meses de férias. Falei, puxa vida, entrei hoje, já vou estar de férias. Falou na simplicidade. Aí, ó, cara, como é que foi? Primeiro dia, já entrou de férias? Falei, entrou de férias, férias merecida, né? Eu não sei o quê. E aí, quem está achando? Rodou o mundo com isso. Rodou. Aí eu falei, eu não estou achando nada, né? Porque você fala uma coisa e ninguém ouve. Você está falando um negócio, o caba está conversando, ninguém presta atenção no que o outro está falando. É diferente, né? Aí ela mandou isso aí para via internet, aí esse trem rodou, foi parar na Globo News, rodou o mundo, depois voltou pro Ratinho, do Ratinho veio pro CQC e ficou. Férias merecidas.
Mas aí falaram que... É que eu fui sincero, na verdade, né? E eu não sabia que político você não pode ser sincero. Você tem que... mentir um pouco. Mentir, encobrir algumas coisas. Porque você fala a verdade, eles não gostam, né? Principalmente os companheiros políticos. Eles não gostam que você fale a verdade. Então, se você for falar a verdade... Eu estou vendo muitos candidatos aí que... É, porque se for para me fazer assim, eu não vou. Então, você não vai ganhar. Porque política é um trem nojento, tá? O Clício esteve lá, sabe disso. Que política é um negócio que... Se você for fazer o negócio bem retinho, você não... Eu já andei nesse meio também. Não vai lugar nenhum, não. É muito, muito ruim. É uma terra que não é pra gente, não. É, pessoas que... Não adianta, você não resolve. É. Você entra lá, você sozinho não resolve. Nós temos exemplos aí, no Jiparaná, antigo, né? É vereador um sozinho querendo resolver, no fim recebe processo. Muitas vezes o cara quer ser muito honesto, eles fazem caçar ele. Então, é complicado. Política é um trem complicado. E hoje, principalmente agora, né? No momento que nós estamos vivendo, tá difícil demais. Que tá difícil. É. Mandar um abraço aqui pro pessoal que tá acompanhando no Facebook. Diga lá. Aí. Estão batendo aí direto 60, né? Pessoas acompanhando no Facebook, né? Mais um pouco. Então tá bom, tá, é. Tá. Esse aqui é o quinto episódio. Nós vamos mandar um abraço aqui pro pessoal. Nós estamos sendo campeão, Luiz, ou não? Tá batendo o recorde. Vamos caprichar aqui pra ninguém ganhar de nós. Pode chamar até o papo. Mas depois nós vamos estar duas, três vezes semana aqui, rapaz. Vamos mandar no programa. Mandar um abraço pro Berg Lima, né? Tá acompanhando. Sidney Leão Farias, tá acompanhando também. Sidney Leão é PM, deve estar lá na... Ah, ele é aposentado. Né? Meu amigão. Isso, ele está lá mesmo. Esse tinha perdido o emprego, tinha um coronelzão lá de cima, metido a bomba na boca, tirou ele. Faz mal, estou processado por ele mesmo. Coronel Angelino, eu estou com 20 anos de cadeia. Aí, tiraram ele, eu fui para cima do Ivo, o Ivo voltou ele, hoje ele está lá. Se o Sidney lembra disso, manda ele te dizer aí. Mandar um abraço também pro Josimar, que tá lá em Massachusetts. Eia! Mandar um alô pro Fernando Silva, né? Manda um alô pro Diogo, que também tá acompanhando. O Fagner Garcia. Manda um abração aí para o grupo dos amigos do futebol, né? Aqui é o Fagner, pré-candidato. Ô, já tá fazendo jabá já, né? Tem ver se vai passar na convenção, daqui né? Depois manda o Pix, né? Depois manda aí, ó, a caixinha. Mandar um abraço também pro Duda Jaque, né? Chico e Euclides apanhou muito, né, no truco, no bar do Gaúcho, na T8. Oba. Esse é o filho do Duda, é o filho do falecido Gaúcho. Ah, então, o filho do Mândio. Rapaz, o filho da dona Romilda. Dona Romilda, isso, mandar um abraço também pro Reginaldo Estevão, estou em Porto Velho assistindo a live, o Mariano também falou que Chico da Mata é um ícone da história, né, da Rádio Ji Paranaense, que transferiu para a TV e continua sendo, né? Um ícone. Quer dizer que isso é importante, né? Rapaz, tá com moral aqui, Chico. Rapaz, quem que é esse camarada aí? Depois eu vou encontrar com ele e tomar um, hein? Marinaldo, Marinaldo. Marinaldo, um abraço pra você. Mandar um abraço também pro Marcos Nunes, mandar também pra Nilcimar, né? Também tá me acompanhando. Tem a Giovana, tá lá em o RG Santos, né? Também tá acompanhando. A Tati, a Miriana, a Ellen, o Nelson, o Jackson, né? O Cris tá parecendo o Lula com esse chapéu. É mesmo, já me falaram aqui, eu recebi, parece o Lula. Dê meu respeito. Você acredita que quando eu postei uma foto, né, falando do podcast... Pensaram que era ele. Pensaram que era a menina, a pessoa escreveu um comentário e falou assim, nossa, achei que era o Lula. Agora ficou parecendo, não vai adiantar, não. Mandar um abraço também lá pro Fábio, né, o Fábio Santana. Você conhece o Fábio Santana? Ô, meu irmão. Mandar um abraço lá pro Binho lá. Binho's Burger. Melhor hambúrguer de Paraná. Opa! Vamos ver quando que ele vai mandar um lanchinho aqui. Né? Quem sabe ele manda aqui antes de nós sair. O bicho tá. O homem é bom mesmo. O homem é diferenciado ali na. Sumiu, nunca mais visitou nós lá na TV, né, cara? Ficou rico, né, Chico? Fica rico. Você falando de truco, uma vez tá jogando o Roldão, eu e esse aqui contra o padre e o outro, padre Marcos. Ele é ali da. Como é que é? Da K5. E nós jogando um truco na festa da igreja aqui, e o padre gritou 6, e o Chico gritou 9, ladrão, pro padre. Aí quando ele olhou, cara, o padre disse, Chico! Já descomungou, padre. É, Ave Maria. É história. Ai, agora aqui no YouTube, né, tem quase 30 pessoas acompanhando. Mandar um abraço lá pra Cleonice Domingos, você conhece?
Cleonice Domingues, não é do Naldo? É, do Tio Naldo. Tia Cleonice. Oh, tia um abraço. Cleonice, mandar um abraço lá. É lá da Cia e Pesca. É, Cia e Pesca, lá na Rua Cambé, né? Uh-huh. O pescador aí que quer comprar instrumento de verdade, né? De qualidade, lá na Cia e Pesca, lá no bairro JK. Não, instrumento Rony... não, pai. É, o instrumento de trabalho, que é a pesca. Equipamento de pesca. Faça o Pix aí, Naldo. Tô cheio das caixinhas aqui, depois vamos ver se sai alguma coisa, né? Vamos ver. Mandar um abraço também pra Arlete, estou ouvindo a história antigas, né? Mandar um abraço aí, tá acompanhando aí no YouTube, né? Bastante pessoas somando aqui, dá quase 90 pessoas acompanhando. Vamos fazer o seguinte, qualquer dia que nós voltar aqui, nós vamos fazer, pegar um patrocínio, porque nós não temos, né? Mas nós, dos outros, nós faz festa. Pegar um patrocínio e a pessoa que entrar aí, depois no final a gente dá uma rodada e patrocina. Fazer um sorteio. Um sorteio de uns 100, 200 reais para aqueles que... Ah, não faz mesmo. Segundo os outros, né? Aqui, meu filho. No meu não tem dó, não é? Imagina. Você participa e quem sabe você ainda pega um Verdade. Pix de 100, é, bacana, 200, ideia, sei lá. Boa ideia. Né? Na primeira vinda nossa aqui, agora nós estamos definindo com a direção. Nós vamos primeiro saber quanto nós vamos chegar aqui, né? Agora nós... o povo ficou curioso na história do chapéu. Ah, o chapéu. O Chico vai contar. Eu mando um abraço aqui pro Hudson, tá lá ligado. Então o Hudson tá ligado também. O Anderson. O pessoal o mandou, Anderson de Matos. Mandou aqui também o Hudson antes, tem o vamos filé, né? Vamos trazer o Anderson, né, pra cá, cara. É, trazer o Hudson, contar a história. Vamos ver, porque né? O Anderson também tem história. Hein? Eu quero trazer ele e o Farofino no mesmo dia pra contar a história de reportagem. O Anderson é um cara que eu admiro muito. Sempre admirei ele. Farofino também é um menino bom. Começou conosco o Farofino lá e graças a Deus é um. Falar grande... nisso, ele é candidato também? Não. Mas mandar um abraço pro Filé também lá da Bita. Ô, Filé, um abraço. Filé. Gente boa, um abraço pro Leão da Madrugada, o Marquinhos Neri. Marquinhos Neri também. Então, tem a meninada que tá aí conosco. É, eu percebi, né, que quando estava nativo na polícia, na rua, eu percebi que a imprensa de Parnaíba é muito unida. É muito unida. E quando eu comecei o site em 2009, Célio Neri. É, eu fui muito acolhido, né, pela imprensa, o Juninho. É, e aqui, viu, o que num único nós manda para outra cidade. O que dá metida a mesa, nós corta fora. Os metidas, já apareceu os metidas, eu lembro. Já corta. Nós já perdemos. Nós perdemos aí grandes companheiros como humilde, né, Alfredo Costa, o Gralha Azul. O Gralha era PM, inclusive, Gralha Azul. Já se foi dele. Vários, né? Com o Patoninho da Madrugada. E aqui na reportagem policial, nós educa. Se não ficar do jeito que nós queremos ajudar um ao outro, nós... Rapaz, nós trabalhávamos na rota. Rádio. União, ninguém... Nós trabalhávamos na Rádio Ji Paraná e não tinha, fazia o programa da noite. E nós queríamos ir pro carnaval no clube, aqui o clube daqui, o Vera Cruz, e não tinha dinheiro. Aí eu disse para o pessoal, vamos pegar o relógio da parede e vamos vender. O relógio da parede a gente vende, porque o nosso multi, vamos dizer que alguém roubou aí. E vendemos o relógio da parede e pagamos o ingresso nosso para entrar. No outro dia, com o Patoninho vai fazer o programa. São pontualmente quem roubou o relógio daqui. Agora que eu descobri. O chapéu é o seguinte, eu vou começar a contar e o Euclides termina. Nós fomos numa festa aqui pela, acho que era no Seu Tutu. Lá no Amazonas, não sei se você conhece lá no Amazonas, 128, esquina com a 102, aqui no bairro Riachuelo. E lá pelas tantas, Euclides chega. É o Clide, a caravana dele, né? Já tinha tomado umas e outras e falei, aí viu esse um homem com o chapéu. Conta a história. E aí? Esse aqui. Uhum. Chapéu assim, o cara chegou. Eu gostei daquele chapéu. Me vendo esse chapéu, meu amigo? Eu falei, não, senhor, não posso. Eu sou uso de vaqueiro ali e tal, tal. E música Zezé, não, acho que era o bicho da goiaba, e tocando e isso pronto. É. E o gritinho, E eu dele grito. Nossa senhora. No microfone. Aí, dali a pouco, eu disse, não, mano, vou ter que comprar esse chapéu. Aí, cheguei pro cara, me vendo esse chapéu. O cara disse assim, eu vendo. Mas eu quero, por exemplo... Ele pedia 150. R$150 Tem tempo, 150 era uns 500 hoje, né? Eu disse, te dou 150. Não, eu dei mais até, eu acho. Eu cheguei e disse, então o chapéu é meu. Daqui, disse, então me dá o dinheiro. Peguei, comprei o chapéu, enchi de cerveja e meti na cabeça. Meu Deus do céu, olha que isso aí era festa que a gente fazia mesmo, aqui no Seu Tutu, e eu era o empresário dos bichos da goiaba, onde eles iam, eu ia atrás com uma motona grandona, eu ia atrás deles. Agora, o pai tem uma história legal, quando ele era menino da caçamba, que ele foi pro jogo sem pedir pra mãe. Mas isso aí não é caçamba não, é caminhão mesmo. É o caminhão? Conta a história aí, pô. Pau de arara, né, que tinha antigamente, não era?
Porque o senhor foi, mudou de cidade, o cara foi fazer um cavalinho de pau. Ah, não, isso aqui foi lá em Coporanga, Espírito Santo, né? É, eu fui pro... Eu era menino, mas jogava bem. O pessoal, que todo mundo queria... Garça? É, não, naquele tempo tinha nenhum apelido, não. Aí o caminhão passou, né? E ele veio de outra cidade e passava. E mamãe não sabia nada. É, mamãe não sabia nada. Aí daquele patrimônio, não tinha campo lá. Pode ficar à vontade. Mandar um abraço pro Licomete, tá ali ligado? Senão depois ele não vai dar o carneiro pra nós. Pra nós sortear. Vai roubar o carneiro do Célio lá, ele? Ele vai roubar. Aí o caminhão passou, né? Caminhão de carroceria. Caminhão truque, né? Lotado já, vinha o jogo. É, os aspirantes, titular, os meninos, né? Uhum. E aí passou, mas nós tinha que jogar, nós jogava lá no campo de avião. Então, tinha os buracos das traves. Quando terminava o jogo, também avião chegava, passava lá de ano em ano, né? Tirava as traves, se caso viesse avião, podia descer. Mas na hora do jogo, nós não podia descer, que nós estávamos lá, né? Que catraram no meio do campo. Aí, rapaz, entramos também. Aí lotou aquele caminhão, né? Lotou de gente, entupiu assim de... A turma nossa entrou junto para ir junto. Não tinha nada para fazer, menos, ué? Era mais ou menos da onde? Da patrimôniozinho lá. Era em Burana, perto de Burana, tinha uma coisinha pertinho, assim, era um vilarejo, né? Daqui no Bandeira Branca, mais ou menos. Não, nem isso é grande assim, não. Dava quando aqui no quilômetro 5, mais ou menos, para chegar no campo. Aí era montamos pertinho. Todo mundo e o caminhão chegou no campo de avião assim, bichinho, chamou o pé. E quando rodou assim, virou de uma vez, né? Fazendo aquele cavalo de pau, o povo tombou tudo para um lado só, a carroceria arrebentou a corrente. Corrente que segurava a carroceria arrebentou e foi largando aquele povo. Quem caiu por cima ficou de boa, né? Agora quem caiu por baixo, ralando a cara no chão, não tinha pedaço de carroceria na perna. Os pedaços de carroceria enfiados na perna. E aí acabou a festa, eu meti a cara no chão assim, esse couro aqui arrancou tudo, né? Assim, aí vai todo mundo pro hospital e acabou, aí a festa acabou, né? Aí quando eu chego em casa, vai ser um palhaço, com mercúrio puro na cara. Meu filho, o que é que foi? Eu subi da história aí que, né? Não tinha internet naquela época, não, né? Demorava mais pra chegar. Você não apanhava. Aí, cara, foi essa história, né? Que passamos. Sorte que não morreu ninguém, né? O camarada enfiou um pedaço de carroceria na perna. É. Ah, um cara muito irresponsável, o motorista também, né? O caminhão cheio de gente, vai entrar rodando. E o jogo foi cancelado, Ah, o jogo cancelado, né? E eu doido pra estrear no time, né? O molecão doido pra jogar. Então foi essa história do caminhão. Mas tem alguma história assim que o senhor teve que... Não, um exemplo, o cara ameaçou e o senhor teve que ir lá conversar de pé de orelha? Não. De tempo de rádio? Não, rádio ameaça todo dia, né? Tiro em parede, isso aí acontece, né? Caraca, já descarregou a pistola no meu muro lá, e não tô nem aí. Não acertou em mim, pode ir embora, meu amigo. Deixa o pau torar, não acertou, vai embora. Medo eu nunca tive, né? Parece que eu fui atender uma ocorrência lá pras bandas da sua casa lá, que tinha um velho brabo dando uns pipocos. Não, isso aí eu cheguei já, cheio da cana, né? E quando eu cheguei, a cachorrada desgraçada, tinha uma cachorra no cio, e eu cheguei de madrugada e disse, na rua não tinha ninguém. E cachorro no cio, aquela bagunça. E o Euclides, uma febre no rádio na época. E o Euclides morava do meu lado. Olha a sorte dele. O Euclides morava, assim, só atravessava o muro, né? Depois eu aumentei o muro, porque ele começava a pedir, toda hora pedia o telefone. Que quando sem saiu fio. Aquele telefone sem fio, aquele telefone de casa, né? Não é? De café, açúcar. Então ele subia no muro, ei, presta o telefone aí pra mim. Depois, quando vier a conta, eu pago. Que é pra me ligar pra minha mãe lá em Santa Catarina. Aí eu passava o telefone, ficava lá meia hora. Até descarregar. No final do mês, chegar aquela contona. Euclides, rapaz, tô sem dinheiro. Aí pra não cortar, eu tinha pagado, na época, Luiz, uma linha de telefone, uma linha. Eu lembro, cara. Era 800 conto eu tinha pagado, né? Aí apareceu esse telefone, você foi uma piada. Aí eu chamei o pedreiro e falei, põe mais quatro carreiras de tijolo aqui. Mas eu pus escada, eu subi ainda. Aí o Cris morava ali do lado, né? Ali bem no, tem a Pretinha e mora no fundo da casa da Pretinha. Aí, rapaz, eu chego de madrugada, aquela cachorrada miserável, late pra aqui, late pra ali. Eu falei, rapaz, que diabo é isso? Arranquei do revólver e chamei fogo no cachorro. Pá, pá, pá. O cachorro virou a esquina e eu virei atrás, né? E não acertei nem. Não acertei o cachorro, né? Pá, pá. Aí eu acredito, nós trabalhamos na Rádio Alvorada. Ele fazia o programa de manhã cedo, né? Aí quando ele chega lá na rádio, né, manhã cedo,
vou querer segurança, comandante. Quero, olha, hoje eu sofri essa madrugada, deram tiro no meu portão. Meu Deus do céu. E ele, minha filha da mãe, né, me falou. Era tiro no portão que os caras tinham dado tentando matar ele, né? E eu bem quietinho, né? Aí ele fez aquela bagunça. Aí o pessoal falou, rapaz, tem que proteger ali o radialista. Que eu... Aí o comandante, nem sei quem era na época, né? Começou, falei, não, comandante, foi eu que dei uns tiros no cachorro lá. Não é nada disso, não. Você vê se e ele, ó, disse que não tem medo, não, mas cagou de medo. Não. Ei, mas em Ariquemes, deixa eu te contar, eu tava na rádio um dia lá. E batendo pesado, sabe? Batendo pesado lá nos, a favor dos garimpeiros contra as empresas. E os caras me pegaram numa Kombi, rapaz. Os caras me pegaram numa Kombi. Eles iam me matar. Ah, e é? Me puseram numa Kombi. E quando eu ia na Kombi, eu vi que eu ia morrer. Eu tava amarrado. Quando eu vi que eles pegaram a ponte do Jamari, que antigamente era, só passava um ou outro parava. É igual essa que era aqui antigamente. Aí, quando ele parou na ponte, eu disse, é aqui que eu vou ter que dar um jeito. Eu me atirei contra a porta e caí na beira do rio. E olha, eu não lembrei que eu não sei nadar. Se eu tivesse caído na água, eu morria a mesma coisa. E como eu caí, eles começaram a atirar. E tinha um monte de mulher, quem está em Ariquemes lembra disso? Tinha um monte de mulher lavando roupa lá embaixo no rio. E os caras tiram e tiram e tiram. Foi de dia? Eu depois do programa, dessa. 2 horas da tarde, você não tinha vindo ainda. Duas horas da tarde, eu saí da rádio, eles me pegaram lá. Aí eu corri no meio do mato, a polícia me achou 5:30. Não, 5:30 da tarde me acharam escondido lá no meio do matão. E as mulheres, que tinha lavadeira, a mulher que lavava a roupa, corria mais que eu, passava por mim, né? Tiro e tiro, não sabia quem era. Era um pra cá e outro pra lá e tiro. Tava fininho, né? Não, eu magrinho. A gente, de repente, esquece um pouco da história. O Clídio Maciel, ele veio de Santa Catarina. E nada melhor do que o esporte, pra você enturmar. E ele veio, ele jogava no Chapecó. Xanxerense, Chapecó. É, futebol de salão. Então ele jogava muito bem. O Clídio encheu esse ginásio aqui, quando ele vinha, ele era Pongas, né? Então nós tínhamos uma turma boa aqui de futebol de salão. E ele veio, né? Lá de pra cá e já enturmou, né? Não foi só rádio, né? É, foi esporte. Através do rádio, depois do esporte. Roldão. Não esqueci de trazer uma foto sua, né? É. Roda, campeão do Alvorada. Campeão, né? Jogou esse futebol de campo também. Então, eu acho que o esporte é sensacional para você fazer amizade. Eu, quando eu cheguei aqui, não conheci ninguém. Cheguei na Vila de Rondônia, que tinha ali na Vila Jotão, ali no centro aqui, o Mercado Modelo. E era onde, né? Mais, quase nada. Telerão aqui, mais nada. Tinha muita coisa. Então eu tinha ali. Você veio de Pau de Arara, né? Vim de Pau de Arara, mas eu não vim do Espírito Santo para cá. Eu vim. Você veio do Paraná, né? É, eu fui do Espírito Santo, eu fui para Iporã, estado do Paraná. Lá morei 8 anos em Iporã. Trabalhei em Palotina, trabalhei em Céu Azul, Medianeira. Trabalhei naquela cidade ali de Compião. Trabalhando nas firmas, né? Servente pedreiro. Aqui trabalhou no Correio. Construindo, quem mora no Paraná, quem mora aqui, muitas vezes não conhece, que é o granileiro, né? Cooperativa de granileiro, aquele buracão que a gente faz no chão, assim, né? Pra depositar o soja. Então, trabalhei ali, servente pedreiro. Tá. Aí, que terminava uma cidade, nós íamos para outra. Então, depois, minha mãe falou, tem uns parentes, então vamos visitar. Salto do Céu, Mato Grosso. Aí de Salto do Céu, minha irmã que morava ali, né? Deixamos um barraquinho lá, em Porã. Aí chegamos ali no Salto do Céu, a mãe falou, vamos para Rondônia? Falei, mãe, onde é que é, mãe? Rondônia. Só eu e ela, né? Meu pai morreu, eu tinha 5 anos de idade. Então fui criado no mundo. Que ano que era isso aí? Ah, meu pai morreu? Não. Que ano que era isso? 1974. 75, né? Porque... É 15 dias pra você chegar aqui em Juparná. Não, aí eu falei, mas mãe, o que nós vamos fazer em Rondônia? Onde é que fica essa Rondônia? Aí falou, tem uns parentes, uns primos que moram lá. Mamãe era, parecia que ia comer o canela Dona de Fiinha. Cachorro doido, né? Porque andava daquele jeito, e ela não sabia ler nenhuma A, letra A. Rodava esse Brasil inteirinho. Aí eu falei, mãe, eu sei lá, vamos embora. Aí já ajeitamos um pau de arara que tava saindo, né? Porque quando não enche, não dá carga completa, não sai, né? Mas você fez a inscrição para nós. Deixa um trechinho para nós. E o que você compra o banco, né? O que cabe debaixo do banco, você pode levar, né? Também não tinha muito, era uma mala, daquela mala de fibra,
um saco de roupa, uns travesseiros, uns trem, bora. Aí chegamos. Foi 4 dias e 4 noites. É, na chegar. Toleiro. Ué, eu não, tem dia que não andava nem 15 quilômetros. Tinha que dormir. E comida. A sorte que uma capixaba ele não anda sem matutagem, né? Sabe o que é matutagem? Não. Matutagem é um... Você põe numa lata, farinha, né? Farinha. Aí porco faz aquele farofão, uhum. Outra com galinha, né? E aguenta 4, 5 dias que tem aguenta, ali. Aguenta uns meses, né? Bem, bem travadinho. Chegava na beira da água, vamos comer, beber uma aguinha. Vamos mais um pouquinho, andava mais um pouquinho. Aí chegamos aqui na Vila de Rondônia. Meu falei, Deus. Sangue do Cordeiro. Não tinha nem ponte ainda, eu tinha ponte. Não, já tinha ponte. Tinha, já, o Rodão tinha trabalhou, ponte, né? Já. Aí só conheceu o Rodão. Essa beirada aqui, dessa ponte aqui do lado de cá e lá de lá, Juninho, era tudo palafita. Era tudo lagoa aquilo ali. Onde que é beira-rio ali, beira-rio cultural. Tinha o Cainágua. Ronda, né? Então era um aterrão alto, né? E ali os comércios, né? Você subia sendo tablado assim, entrava dentro do comércio do Garubá, boteco. Era, né? Tinha de tudo. Aí a minha mãe descobriu, né, o primo. Aí nós fomos pra casa dele, que é o pai do Zequinha. Conhece o Zeca? Zeca Borges, vereador? O vereador. Então, o pai dele, a mãe dele, Dom Maria, seu bem-vindo, né? Que era o primo de mamãe. Já estavam aqui. Deu uma casinha pra nós ali, cercada de parmito, né? Coberta de paia de coqueiro. Aí o Mauro, que é o Mário, que é filho do seu bem-vindo, falou, vamos procurar um emprego, vamos caçar o serviço. Eu não conhecia ninguém, nós fomos lá naquela serraria Tecató, agora, onde lá o irmão Gonçalves, né? Uhum. Ali tinha uma serraria. Você lembra? Eu lembro ali. A serraria. Aí eu perguntei, o que você sabe fazer? Eu falei, nada, faço qualquer coisa, né? Carregar taba, carregar caibro, só não sei mexer em maquinário, não, né? Aí falou, tô precisando de um pozeiro. Aí enfiei por baixo da serraria, carregar pó. Que ele serrava aquele ipê, rapaz, ele doía assim, ardia, né? Uma carroçona feita de madeira, uhum. Né? Mas só que a roda era uma roda de pneu, né? Mas aí enchia, pegava mais ou menos quase uma meia caminhonete de pó. Levava no monte. E aí fui indo. Dali eu fui trabalhar no posto, depois fui trabalhar no sítio, colher arroz, fazer picada. E a rádio, como é que... Pegar malária. Na rádio veio depois, né? O desejo de rádio veio depois, ou você já tinha vontade? Ah, eu tinha, né? Eu ouvia muito aqui, a gente ouvia muito a Rádio Nacional, a Nacional de Brasília, Edelso Moura. Nossa, era fã demais, né? E eu falei, um dia eu vou ser, né? Aí eu ia, ali tinha um cinema Bom Jesus, eu chegava no homem lá, falei, ei, dizendo que precisa de uma pessoa fazer propaganda. Ele, não. Aí eu ia embora. Ninguém dava oportunidade. Que jeito, o cara não se analfabeto, sabe ler, né? Você acha que o cara vai dar, né? Dá nada. Nem um microfone de alto-falante, né? Aí eu comecei, falei, eu vou arrumar uns 2 gravadores, eu vou narrar futebol. Aí ia lá pro Vila Nova tinha o Vila Nova, era Cruz, Operário, né, Ipiranga, né, e os times daqui. Aí nós ia lá, eu ia lá subir em cima da caixa d'água, aí conheci o Daniel Santa Cruz, Daniel era da rádio, né? Aí ele falava para mim assim, hein, se você faz lá os gols, você traz aqui que eu largo aqui. Ali ele ditava lá, né? Uhum. Aí saía já tudo. Só os gols. Só o filézinho já saía, né? Aí eu punha 2 gravadores, um para soltar uma vinheta e o outro que tinha um microfoninho. Aí um dia nós tava narrando, né? O jogo lá de cima da caixa d'água. Cima da caixa d'água do Vila Nova, lá perto da lagoa. Aí o Mandinho, ele mora hoje no Urupá. Falei, Mandinho, você vai ser o meu repórter. Mas repórter aqui do lado, né? Não tinha fio para descer, não tinha aquela estrutura nossa. Aí eu tô narrando, passa com perigo na cidadela de Arapongas. Mandinho! A bola passou longe, sem nenhum perigo. Quase derrubei ele da caixa d'água. Falei, não, pai, você tem que concordar com o que eu falei, seu miserável. Aí os dois narrando. Ai, nós já transmitimos muito jogo junto. E eles perdiam o horário, né? Quando ia os dois juntos. Quando ia só o pai fazia, deixava pra depois do jogo. Não, aí quando ia os dois já emendava desde a hora que chegava. No aeroporto já, os caras seguiam nós pelos copos. E o Cris, fala aí, aeroporto, o Cris foi pra viajar, né? Aí nunca, não gosta de andar de avião. Acho que ele andou umas 2 vezes só de avião. Aí falou, vou tomar um uísque, né? Aí comprou aquele uísque barrigudinho, não sei como é que chama, aquele baixinho. Old Par. Old Par.
Aí começou, tá uma toma outra até o pé o avião chegar. Quando o avião chegou, o litro já tava só casquinha, né? E ele já tava já do jeito que ele... Eu tava ia até em cima da asa do avião se precisasse, né? Aí o pessoal do aeroporto falou, atenção, senhores passageiros, o voo foi cancelado. Aí o Cris falou, ai, toma banho, quem vai pagar o meu isso? Entrou na justiça, querendo entrar na justiça. Eu tava bêbado, hein? Quem mandou você beber, uai? Por que você bebeu? Ele quer pagar uísque, não. Agora, indenização. O pai sempre gostou de jogo, né? Mega Sena. E ele viajou e ele pegou um cara no aeroporto vendendo. Lá em São Paulo, essa. Aí o cara, quer comprar uma Mega Sena aí? Eu comprei, né? Comprei quando eu fui ver lá. Já tinha já tinha sido sorteada. Mas um besta também, um mocorongo, né, na capital, o que que eu vou fazer? O pai ia dar uma armada, um dia foi embarcado no aeroporto, cheio de munição. Ah, é, cara, essa aí, eu ia pro Acre. Ué? E quando chegou em Porto Velho, que eu ardei da bolsa, as balas do revólver. Falei, sangue, vai passar no raio-x, né? Se passa, pia, o cara vai querer olhar o que tem, cadê o revólver? Eu ia falar, pronto, vou mandar um abraço. Alguém dentro do avião, né? Também porque virar a bolsa dele. Oziel Mas aí eu Piscinati. Vi antes, né? Aí fui lá no fundo do jardim, joguei debaixo de uma ramagem lá, larguei lá. Nunca mais peguei também, não. Larguei as balas lá. Wildes, meu irmão Wildes, um abraço Wildes, da igreja aí também, parceiro, meu irmão. Um abraço, estão nos acompanhando, muita gente aí, mandando. O Piscinati, manda um abraço pro... É, o Oziel Piscinati. Um abraço, tá acompanhando lá. Top na casa dele, esse é? Dia, hein? Só então, chamou um você, né? Eles estão mandando aqui. Pede para os dois velhos tirar o chapéu um pouco. Tá bom, vamos tirar um pouco. Deixar ele aqui, então. Nós estamos parecendo aquele homem, aquele deputado lá, o tal de Trovão. É Trovão? Toro Porcá. Toma por cá, mete o cacete. Esse programa nosso que nós vamos fazer aqui vai ser mais ou menos igual que lá, no cacete também. Eu lembro que teve marketing seu que viralizou muito, mesmo não tendo internet no auge igual é hoje, é o sapinho da sua campanha. Onde eu vi aquela música, eu falava, é o Clis. Você lembra daquela música? Era o sapinho. Qual é a história do sapinho? Esse é sapo conseguiu? Eu concorri para. Foi uma jogada muito boa. Saí para prefeito, sabe? Saí para prefeito enfrentando mais 4 adversários, que era Bianco, era Zé Otônio, era Jesualdo, era o Pretz. Só os nomes. Pretz, só o Pretz e eu. Só que eu tinha 30 segundos só de horário. Aí eu só podia dar o nome num dia e o número no outro. Então não dava. Aí o que que eu fiz? Aí o Robson, meu cunhado, irmão da minha esposa, da Elaine, chegou e disse, rapaz, eu vou arrumar uma marketing para você. E me arrumou esse sapo. E o sapo caiu na graça das crianças. E se a criança gosta, o pai gosta. Se o sapo fosse candidato, ele ganhava para prefeito na época. É verdade. Ganhava. Essas crianças faziam fila para pegar só um adesivinho do sapo. Uhum. Do sapo. Então, no nosso programa, o sapo vai estar aqui no meio. Tem um cara que faz a voz dele, que vai vir fazer. Uma vez semana, ele vai vir aqui para também pro sapo participar. E aí, então, eu perdi a eleição, mas fiz 13 mil, quase 14 mil votos. Eu fiquei bem. Aí saí para deputado. Já com a eleição pronta, essa de prefeito, sei que lá e fiz 12 mil votos quase. Então já fui bem votado. E na outra fiz 12, quase 12. E na outra fiz quase 12 de novo. Mesmo aquela que você não conseguiu ser eleito, mas você conseguiu muito voto. 11.700 votos. De legenda, né? Só que tem uma coisa na minha vida que eu digo para você. De política, eu nasci político, porque meu falecido pai era do tempo de espada, que tinha de vassoura, espada, de Jânio Quadro, e eu era pequenininho, eu saí com o pai já na política. E eu tive, Deus me deu dois mandatos, Deus, o povo votando, me deu dois mandatos, mas eu não soube cuidar. Eu soube cuidar dos outros, mas não soube cuidar de mim. O Chico faz parte da minha vida política, sabe? Eu nunca fui assim eu sempre cuidei das pessoas, mas não cuidei de mim. Eu não soube, eu era um cara que bebia muito, foi para prostituição. Você começou a entender que era um cara forte, mas nunca te fui arrogante. Sempre fui o medo de bermudinha, de chinelo, sempre fui uma pessoa que eu tive sempre junto. E ó, eu levava 4, 5, uma vez o Chico chegou para mim, Euclides, salve um cara que está brigando com a mulher, babando na droga. Eu não vou dar o nome dele por ética. Um empresário, o cara tem uma empresa. Eu pus ele dentro do carro. Cheguei em Itapuã, fui tomar café, ele me fugiu.
do carro. Aí saiu no Gunabier, correndo atrás dele para levar. Hoje é um grande empresário, bancando tudo. Eu levava 4, 5 no domingo para lá. Aonde eu vou, eu encontro professor. Mas eu não soube cuidar de mim. Eu não soube cuidar da minha família. Eu não tinha um Deus na minha vida. Eu não tinha. Aí alguém pode dizer assim, poxa, mas depois que faz as besteiras, Deus não está em busca dos salvos. Deus está em busca dos perdidos. Deus não ama o pecado. Deus ama o pecador. Então, eu finalmente, depois de velho, hoje eu tenho 70, fiz 70 agora em fevereiro, 70 anos, e o Chico também vai fazer 70 agora em julho. Então, nós temos uma diferença pouco de idade. Eu, depois de 63 anos, eu conheci a Deus. Conheci a Deus. 63 anos você está no mundo. Eu sempre fui uma pessoa, nunca fui pessoa maldosa. Sempre tive coração voltado para ajudar a gente. Eu sempre fiz social. Mas eu e o Chico já fizemos uma campanha uma vez em Ariquemes, para Machadinho. Nós levamos um caminhão de mercadoria. O povo acredita na maneira que a gente faz. Mas eu não tinha, assim, um dia dizer assim, Deus, o que eu tenho que fazer? Eu nunca pedi um conselho para o Espírito Santo. Eu nunca pedi um conselho para Deus. Estava no mundão mesmo. Eu estava no mundão, no mundão, no mundão. Eu, antes de ser deputado, eu já estive na droga. 5 anos com cocaína. Eu usava cocaína, eu fui para o crack. Fui para o crack, a minha mão era rasgada toda. E desse mundo eu saí para ir para deputado. E ganhei a eleição. Aí se viveu... Mas só que... Da droga, meus filhos sabem o que eu fiz, meus filhos sofrer, o que eu sofri. Eu saí porque Deus me tirou. Aí saí sem nenhum tratamento. O Chico estava do meu lado, eles cuidaram de mim na casa, eu caí. Eu rodei 3 dias de moto e caí na Avenida Brasil. Falecido Jacinto telefonou para eles, ele veio me buscar, levou para a casa dele para me dar banho. Então, eu ficava na droga, eu fiquei nisso aí. Só que realmente... É a falta de Deus na vida. E depois, a minha esposa tem me ajudado muito. Eu fui para a igreja, comecei a buscar, a entender, mas não tinha largado a bebida. E como deputado, eu tinha dinheiro, facilidade, ajudava os outros, mas não cuidava da minha imagem, do Euclides. Eu queria ser um político hoje. Com esse pé no chão que nem eu estou. Com essa experiência. Com esse conhecimento que eu tenho. Mas não quero, porque meu compromisso é com Deus. Eu disse para Deus que não ia. E eu posso brigar com você. Posso brigar com ele, mas não com Deus. E quando eu conhecia Deus, eu conhecia a vida. Às vezes alguém diz, mas depois que é virar crente. Eu nunca falei que sou crente, que eu sou isso. Eu sou crente, eu sou um cristão. Sou um cristão, sou uma pessoa que tem o Deus no coração. Creio em Deus, né? E eu creio em Deus. Eu consegui dar uma volta por cima tão grande na minha vida, tão grande. Hoje vai fazer quase 8 anos que eu não sei o que é tomar um qualquer, nem vinha, nem tenho medo de tomar suco ou de ter. Mas vou no meio, não fico criticando quem bebe. Foi bom você lembrar, traz um. Traz um golinho da pinga pra ele ali. Qual que você quer? Tá esquecida, porque tem um negocinho pra ele. A loirinha? Hã? Faz uma cerveja. Qualquer coisa, estando gelado. Luiz, o cara falou assim, o que é que você bebe? Eu falei, o que tiver gelado. Luiz, você mexe muito diferente com o traficante. Você com o raio, que era a alegria das crianças, o raio nos bairros. É mesmo, hein, cara? A alegria nossa é essa. Mas vai você ter novidade por vai aí, ter, tô semana sabendo. Que vem. Não vou antecipar nada aí, porque meu amigo Elias, um abraço, comandante Elias, também uma pessoa... Como é que você tá? Como é que você tá? Hoje, como... Assim, você tá bem? Bem, graças a Deus. Então bem. Tá bom. Você estando bem, eu também tô tranquilo. Então tá tranquilo. Eu posso, né? Pode ir. Euclides, mas tem uma história bonita que eu acompanhei você também. De quê? Foi uns 4 anos atrás, você viajou pro Nordeste, você e sua esposa. Nós fomos para um trabalho bonito lá na missão. Uma missão, né? Duas missões eu fui. Eu quero contar. Tem um tempinho ainda ou não? Como é que tá terminando? Não, fique tranquilo, aqui não tem hora para acabar, não. Não, hora para conversar. Então, ó, deixa eu dizer. E lá você conheceu a pobreza mesmo. Lá? Nós fomos a primeira vez para o interior de Pernambuco. Tá chegando o cabo aí, tá? E quem? Para tocar para nós. Então vamos amanhecer o dia aqui. Tá com essa visão aí, ó, pra você ver? Passando a avenida principal de Paraná. Ó. E eu sei contando a história. Cabelo, aí, vou ter que pôr o chapéu, tá horrível. Não, tá bom, deixa eu dizer. Aí eu fui para essa missão. Aí, mas eu já estava sem bebida, sem nada. Aí pedimos aí ao pastor Hernani, fomos para a missão,
e fomos conhecer essas pessoas, assim, esse mundão, lá no agreste do Nordeste, lá no interior de Pernambuco. E depois fomos a segunda vez no interior da Paraíba. E fomos conhecer. Lugar de sabe que tem 600 famílias só. Quase todo mundo é casado com todo mundo, por exemplo, tia com tio, sabe, ali precisando da palavra de Deus. Mas eu sempre fui uma pessoa que nunca tive medo de enfrentar garimpo, de enfrentar bandido, de enfrentar o que tivesse. Mas eu sempre tive medo, por exemplo, Luiz, de fantasma, de... Você tem medo, é? Não, isso aí sim. Você não brinca comigo, que eu não sou. Depois eu paro a minha esposa, a minha esposa... Mas pera, eu com medo, deixa eu contar isso aqui. Aí eu fui pra lá e ninguém contou. Aí eu tô à noite e o pastor contando. Disse assim, olha, é o seguinte, nós vamos encontrar muita gente lá que tá com o espírito do diabo. E essas pessoas sobem na parede e tal, tal. E eu escutando, entendeu? Eu disse, não é o meu lugar então, mas eu vou. Mas aí à noite ele reunia todo mundo e contava as histórias. E eu desço para ir no banheiro e eu dormia na área, numa rede, calcula. Deus, como é que eu vou dormir agora contando essa história aí? Eu desci. Nem menino. Eu desci correndo no banheiro. Eu desci correndo para ir no banheiro. Eu disse, eu vou agora fazer xixi. E não tem antes, energia elétrica. Não. É da vela. Tem, não, ainda. Esse é treinamento. Quando eu desci para mijar, eu voltei, digo, vou voltar correndo, mas quando apertei na luz para ligar, cai a toalha na minha mão. Maria. Deus me levou. Luiz, deixa eu te contar uma coisa. E ela tinha uma escadaria assim que subia. Eu não sei como é que eu subi. E tinha um outro coitado, um irmão, que estava na cama deitado. Como eu corri, ele correu atrás de mim. Ainda não sabia o que estava acontecendo. Eu cheguei lá em cima, ele perguntou, o que foi? Digo, eu tô correndo, não sei, caiu algo, alguém tentou me puxar. Tô correndo também. Isso no treinamento. Aí, peraí, daí a outra, aí nós tava lá, todo mundo dizendo, ó, não vai lá naquela casa, que tem um cara que vem te atender, assim, com as mãos, assim. Rapaz, deixa eu te contar, aí à noite, nós dormíamos, aí de hora em hora é oração. Chama um e diz, ó, tua vez. E eu tô sonhando com esse negócio, e o cara me bate no ombro, assim, a rede, sem luz, sem nada. O cara me bateu, tua hora chegou. Mas era pra orar. Eu levei aquelas redes no peito, rapaz, com os irmãos tudo. Lembrei do pastor, ele pegou o companheiro. O pastor sempre tem o secretário dele, né? Vamos fazer umas orações aí, vamos visitar as famílias. Vamos, pastor, vamos embora. Aí chegou, né? Aí nem bateu palma e já foi entrando, né? Aí o cachorrão pitbull desse tamanho saiu, né? Aí o pastor falou assim, tá amarrado! Aí o secretário falou, tá não, pastor, vou correr. Tá amarrado a obra. E a história do fantasma? Conta aí. Do parente do senhor que o senhor foi visitar e o senhor se escondeu, o fantasma, a mulher foi abrir a porteira? Ah, não, isso aí foi lá, não. Isso aí é coisa... Conta! Não, isso é coisa de menino. Então conta, pro vermelho, homem. Assustando só o pessoal. Conta aí o que aconteceu, ué. Sol na cabeça e... Ficamos na porteira esperando, quando chegaram, rapaz, faltaram cagar na roupa, viu? E aí a mulher, o pai, o pessoal saiu, né, como que é, ele foi pro Espírito Santo passear. E aí o que acontece? O pessoal saiu pra poder dar uma volta e o pai ficou em casa lá. Aí diz que quando o pessoal chegou, a mulher foi abrir a porteira. Aí o pai saiu com o lençol. Ah! E aí a mulher correu e bateu no buraco, Luiz, quebrou a perna. Meu Deus do céu! Era melhor nem falar que era brincadeira, não, era melhor não, sair de fininho. Eu nem sabia que era brincadeira. Mas a história tá boa, gente. E muita coisa, né? E se você quiser perguntar, eu tô aqui para responder. Como um abraço, eu vim, você não me pergunta. Um abraço pro doutor Galvão. Doutor Galvão, também da Center Clínica. Está nos assistindo lá. Um abraço ao pessoal do Rota 364, também os sites. Está todo mundo acompanhando. Melhor chope de Paraná, né? Hã? Melhor chope da região, hein? É do Rota 364. Ele está devendo para nós. Peraí, Rota é o Fabiano? Fabiano também. É, ué. Mão de vaca. Ixi, tá doido. Então, doutor Galvão aí da Center Clínica também. Um abraço para ele, então. Obrigado. O Eupídio, obrigado, Eupídio, Anice, todo mundo lá. Você como é que você está falando? Eu não estou vendo nada aqui no meu. Ninguém está mandando nada para o senhor? Não, ele está desligado? Não, está ligado. Vê aí. Você é alguém que mandou ele. O camarada ligou e falou assim, siga eu.
siga meu site aí, não sei o quê, não sei o quê. Aí eu falei, eu, pra mim, você pode ficar fora, que eu não quero que me siga, não. Sou novela. Não, não adianta, não sei mexer. É grosso. Bruto que só. Só tá sem internet também, não vai chegar nada. Ah, é por isso. Ah, isso. Por isso. A gente começou a te ligar às 7 horas da noite, dava 7h30, dava pra chegar, tá velho. Sem internet. Eu espalhei internet, aquele retrato nosso aí, mas depois eu fui descobrir que tinha que. Clicar no link. É, tinha que pôr o link junto, né? E aqui é o seguinte, a pessoa para acompanhar o programa de vocês tem que seguir, apertar um sininho lá e acompanhar, né? Curtir. Agora tem que... É verdade. O Licomédia disse aqui, rapaz, o Chico é muito feio, misericórdia. Aí responde ele. Obrigado, viu, bicho? Se você tivesse achado eu bonito, eu ia desconfiar de você. Cris, quando você começou, você se inspirava no Gil Gomes ali? Eu fiz uma rádio uma vez no interior, porque eu me criei em São Paulo também. Eu morei 5 anos. Você andou também, você não é filho de cigano, não? Andei. Não, mas é que eu, quando eu sou o falecido pai... O dia que ele ficou doido aqui... Vendeu tudo? Vendeu tudo, a mudança, e saiu sem rumo. Aí foi lá para Campo Grande, Mato Grosso. Trabalhei na TV Bandeirante lá. Foi trabalhar, mas sai assim, já, né? Põe a mulher e filho no carro e sai não doido. Não sei, bem doido. Onde é que você vai? Tô indo embora. Embora para onde? E na época que eu trabalhei lá, era a Record, era uma das maiores, que era o Zé Betil uhum. Cedo, e o Gil Gomes ao meio-dia. Aí eu me espelhei muito nele. Aí fiquei em algumas rádios fazendo, né? Ele fazia... Agora ligou. Pachuta, onde que é essa biqueira aí? Já passa o endereço já, que semana que vem eu vou fazer uma visitinha lá, ué. O quê? Esses radinhos aí? Não, esse aí é o... Esse aqui é o... Então eu me espelhei muito nele. Aí eu comecei a fazer uns programas assim, mais ou menos no estilo dele, porque ele lia uma matéria, né? Então depois ele sensacionalizava. Ele trabalhava com a mão assim, né? Daí ele fazia, uma senhora... com o nome de Lourdes, a Lourdes foi morta, aí o som também ajuda, né, foi morta, tem a trilha, tem tudo, e aí vem e diz, e a Lourdes era uma mulher trabalhadora, o marginal, era um estilo Gil Gomes, então eu fiz um tempão, isso aí, mas depois perdi a... macete, o pique, perdi, né? O fio da meada. Pode seguir, né? Pode seguir? Pode, você tá à vontade, tá em casa. Cumprimentar você que tá acompanhando aí, muito obrigado, viu? O que que foi? Quer mais a salina? Não, eu acho que a pinguinha tá fazendo efeito. Não, eu tô quero fazer a propaganda minha também. Quer mais um pode fazer? Pode, não, não. Pode não, quero avisar vocês aí que nós estamos também pelo Chumbo Grosso, tá? Tem internet também. Segunda a sexta, né? Segunda a sexta, o Chumbo Grosso, não alisa couro de peão também lá, não. E nós estamos também pela Rádio Plan. Rádio Plan. 101.7. Das 7 às 9. E amanhã o pau vai pegar. Não, eu não vou, não. Por quê? Amanhã não tem. Sábado, segunda. Sábado, segunda-feira, prefeito voltou. Prefeito, aqui o programa vai ser mais ou menos assim. Chico da Mata, e aí? Quem voltou, Chico? O prefeito voltou. E aí? Diz que não souberam fazer o inquérito direitinho. Olha. A polícia faz o negócio e não faz pra segurar. Deixou. Aí foram num tal de. Como é que chama o homem lá em cima? Qual? A primeira vez ele deu. Mandou voltar. É, o S. E agora mandou de novo. Mandou de novo. Agora se caçar de novo, que se afastar de novo, já vai pedir uma música no Fantástico. Que Três vezes pede música. Três vezes pede manda música. Manda um alô pro Pissuca aí, pediu pra você mandar um alô. Ô, Pissuca! Meu amigo Pissuca, faz tempo que eu não vejo. Zezé, um abraço o pra Dui. Vocês aí. O Dui. Não, o Dui tá ligado. Tá ligado. Alô pra quem tá ligado. Não, o Dui tá aqui. Tá o filé, bora, o filé tá ligado também, o filé. Ah? O filé. Filé tá ligado, um abraço pro véi. Pai dele também, que é meu amigo. Qualquer dia eu vou chamar o velho pra nós dar uma pescada aí. Aí eu saí pra pescar, mas não pesquei nada. Por quê? Fiquei bêbado. O Chico foi pescar esses dias. E aí, cadê o peixe? Falei, rapaz, tá aí, né? E quando o Cris foi pro rio lá, que não sabe nadar, foi sair desse do bote? Deus me livre, foi Deus nos acuda. Ele não sabe nadar. E aí, com o canepe cheio? Primeiro, o tal do bêbado é um trem enjoado, né? Aí nós estamos batendo umas latas, assando uma carne, depois... Vamos dar uma volta de barco. Aí coloca. Eu vou também. Já tinha bebido. Aí quando o barco balançou, ele tchuf.
Aí caiu, né? Mas a latinha ele segurou, né? Aí eu segurei ele pro colarinho e falei, se solta, né? No Rio Machado já era. Mas ele não soltou a lata, bicho. Ele segurou a lata. E não, não entrou água, água também, não. A água veio até aqui, assim, mas... E a água não entrou na latinha, não. Nem um pouquinho. Você não sabe nadar, não, Cris? Falou, não, sei não. Não, então você não tem que usar o colete, pô. Você é perigoso, né? Eu acho... Acho que vamos tá na hora, né? 9:03 já, mas... já chega, meu Deus tem do céu. Tem bastante história pra contar eu tudo. Eu não cheguei ainda, né? Não, que o pessoal não quer saber quando eu vim, quer saber quando eu vou. É porque o Jurandir, o falecido Jurandir, ele nunca deu a mão cumprimentando como vai. Ele só dizia quando vai. Você sabia que eu paguei o caixão mais de 20 anos? Por quê? Mas paguei, o plano de caixão. Plano, você, plano. Você fez? Eu fiz, mas depois eu falei, ah, não vou morrer agora, parei. E você sabe que o pai fez a expectativa só até 50, né? É? E aí gastou não, 40. Gastou o dinheiro tudo até 40 anos. Não, que eu pensei que eu não chegava, né? Porque os programas eram muito doidos, né, cara? A gente falava, dos aí no rádio, e você fala, você não conhece o cara, e o cara, você vai, eu ia pra tudo quanto é canto. E dormia, dormia no carro, a gente ficava muito... Não, então eu falei, Deus protege. É o que eu falo, é Deus protegendo. Eu falei, eu você mesmo trabalha num trabalho, vocês, os policiais militares, por exemplo, trabalham num local que vocês têm hora para ir. Agora se volta, infelizmente. E eu trabalho com um cara muito doido também, né? O falecido João era muito louco, ele falava coisa, porque ele era polícia também, eu não era, né? Eu ia no embalo. E no embalo. É no embalo, e ele, o cara era polícia, ele podia andar armado 24 horas. É, e a gente não tinha polícia, nada. Né? E eu não, ele não andava comigo 24 horas. Se for andasse, né, ele ia para um canto, eu ia para o outro, ia cuidar dos meus trem, né? Então, eu falei, é 40 anos no máximo, não vou passar não, vamos queimar eu rapidinho. Mas aí eu fiz um plano, e depois que faz o plano, não morre de jeito nenhum. Já estou chegando aos 70, já estou de lucro. Tá hora extra? Hora extra, sossegado. Aí, Juninho e Luiz, deixa nós também agradecer vocês. Ficou muita história, falei para você que aqui tem que ser uns 3 programas. Tem que ser. Agora tudo. Nós não queremos mais história, não. Agora nós queremos fazer o programa mesmo. O programa à noite vai ser 2 vezes, 1 vez, 3. Nós estamos à disposição do Comando 190. Vamos fazer parte aqui dessa equipe, se Deus quiser. E vamos, eu só tenho que controlar o velho, né? Porque na sexta eu perco ele. O único dia que não pode ter programa é sexta. Porque ele pegou COVID. Sabe o que, mas o que aconteceu com a COVID? Todo mundo ficou com sequela. Qual que é a sequela tua? A minha sequela, quando chega sexta-feira, depois das 2 horas, a boca seca. E aí? Não, aí tem que morrer o palavra. Aí só fica bom na segunda. Não, domingo. Segunda eu tava ruim, rapaz. Saí no... Eu falei, não vou hoje. Não. Os caras me encurralou, cara. Vem aqui. Não, você quer. Aí misturei com tudo. E o que vinha, tomava. Segunda ele chegou na rádio mal. O Zaia já trouxe. Veio o Bastião Bocage. Aí eu cheguei ruim, menino. Aí... Porque eu tenho, né, a média certa, né? Não pode ultrapassar. Não pode ultrapassar. Mas tem dia que se empolga e vai embora. Aí chegou derrotado na segunda rádio, tá? Chegou na rádio e disse assim, bom dia, Deus, o que foi, Chico? Que bafo, miserável, parecia uma jiboia, ele né? Só disse assim, tô indo embora. Mas é bacana essa amizade de vocês, né, que dura ainda bastantes anos. E é até uma história de motivação pra gente, né, que tá começando também, né? Tá chegando agora, né? Motivação, mas é assim mesmo. A vida esse programa que nós queremos fazer com vocês, tanto eu como o Chico, ele teria que ser variado, sabe? Polícia, esporte, tudo, social. Né? Política deixa só nós bater. Agora não precisa muito. Entrevistas, entrevista pequena, porque o pessoal não gosta muito. Cuidado que a parede é de vidro. Não, mas aqui nós vamos ter que pôr cortina isso de bala, né? Tem que botar, reforçar o vidro aí. Puxar a cortina. Tá, olha, de lá, pai. E olha onde que eu tô. Só vai no coco. Só no coco. Dá pra escorar no pau da bandeira. O vidro vai variar o tiro. Não tem como ter uma cortina aqui. Vai pode tampar aí. Mas aí nós temos que ver se o contrato dos seis nós dá conta também, né? Não, vocês é pesado. Passa aí a aula. Rapaz. Nós ganhamos muito dinheiro lá no Eric Hemes. Pergunta se tá guardado. Não sobrou nem. Coisa. Não, nunca guardamos nada. Viu? Mas Deus mas vocês gastou bem gastado. Ah, né? Gastei. O meu foi fora. Eu tudo joguei mesmo. No banco de pelo. Não, o que eu sei que eu ganhei e que eu guardei é. Sua esposa se você não tivesse bebido.
Não, não é o bebê. Você já tinha um carro. Não, não é. Não tem nada de homem. Tem um negócio da gente culpar o diabo e a bebida. O diabo é o que menos tem culpa. É você. É você que é sem vergonha. Ah, falar é a pessoa. Pessoa que é sem vergonha. Porque é, a pessoa diz, ah, mas o diabo fica te incomodando, mas você que vai atrás. É. Você que vai, bebê. Eu peguei o Chico sexta-feira, Chico, preciso falar com você. Vem aqui. Você é meu irmão. Eu amo você como um irmão. E eu não posso perder você. Falei pra ele, tô contando que no ar, ao vivo. E eu preciso que você diga, sabe por quê? Ele não falou aqui, o Chico tem diabetes. O Chico tem diabetes pesada. Eu disse, eu preciso que você faça. Então tá bom, esse final de semana você não vai. Segunda chegou pior que estava. Mas Deus me disse o seguinte, eu falei para ele, não desisti de você. Vou ficar porque eu preciso, que porque nós temos que pensar assim, daqui 100 anos, quem está assistindo aí agora, preste atenção, eu quero falar para você. Daqui 100 anos, ninguém de nós aqui vai estar aqui mais. Ninguém, nem seu neto, nem você, todo mundo já se foi. Quem é que vai ver? Vai ter uma foto, pelo menos, na parede nossa? Nem isso vai ter mais. Então, vamos nos apegar a Deus. Entregue tua vida para Deus. Porque a hora que você for, meu amigo, na outra vez que eu vim aqui, eu vou contar para vocês aí na outra, quando nós estivermos aqui, o dia, a noite que eu sonhei que eu fui no inferno. Oh. Pede para não ir para lá. Pede para não ir. Porque se você for, tenta se salvar, meu. E sabe quem salva você? Você mesmo. Você mesmo. Beleza? Verdade, verdade mesmo. Então, se o camarada xingar o outro e falar, ah, vá pro inferno, vai não que é feio. Vai não que é feio. Vai que não que é feio. Vamos. Ficou um monte de história para trás, tá? Eu quero agradecer aqui. Ficou a história da comunicação que eu não falei, como que eu cheguei, né? Sem ler, saber, sem quarto ano de escola. Né? Essa aí, para concluir para ele, o Chico falou uma verdade agora. O Chico narra um jogo. Narrava um jogo, e narra ainda, se der um microfone, ele narra. O Chico narrava um jogo, ele não errava um nome, um número e nome, eu nunca vi. Não dá pra gente narrar por essa emissora aqui, não? Não, aqui faz tudo aqui. Aí, não errava um nome, mas se der um texto pra ler, um dia dei um texto pra ele ler muito rápido. Você precisa ver a dificuldade. Ele disse assim, queremos noticiar com muito prazer o falecimento, e era pesar, entendeu? Com muito prazer o falecimento e tal. Ele não lê bem, mas tudo... como é que na narração ele não erra? Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Eu lembro de uma dupla do Anderson e do português, da português. Nossa, o português lia tudo errado, e o Anderson chamava a atenção dele ao vivo, né? Ó, do Roldão. Eu gosto de improvisar. Eu levei o Roldão, o Chico, pra narrar em Vilhena, um jogo da Copa Brasil, e o Roldão tem problema do R. O Roldão, ele diz assim, Planalto. Ele diz Planalto e não tem. Eu disse, aí, meu Deus do céu. Ó, pelo amor de Deus, Roldão. Você vai, fui de Vilhena, de Pimenta até Vilhena. Fala plá, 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 plá. Rapaz, quando chegou em Vilhena, começou o jogo, o Chico. E aí, meu comentarista Roldão Alves, e o jogo? O Roldão, ó, muito obrigado aos amigos da Planalto. Poxa, eu já. Ainda bem que ele pegou na Planalto, tal, tal. E pelo Brasil, o Flamengo tá empatando com o Fluminense, não adiantou nada. Eu não treinei o Fru. É o Fru, Fluminense. Vocês têm que trazer o Roldão aqui, tá? Nós vamos trazer ele. Aliás, vocês trazem o Nós vamos trazer o Roldão. Vamos trazer, só que ele, que se ele falar 100 palavras, 49, tá, todo você não pouco. Pode acreditar. Porque é mentira? Ele mente demais. Hoje, no campeonato de mentira, você acha que ganha quem? Aqui em Jiparaná. O Rodão. Mas é o Yo-Yo. O Rodão, o mentiroso, o maior mentiroso do Brasil, está no Guinness Book. Guinness Book. Aí o cara falou, ele mora lá pro lado do Rio Grande do Sul, para lá, né? Eu sou o maior mentiroso do Brasil, estou no Guinness Book. Aí tinha um cara de Rondônia lá, né? Falou, não sei. Que eu sei, é mentiroso. Mentiroso nós temos lá em Rondônia, o Rodão. Ele, se você tem uma vez, ele entra 10 vezes no Guinness Book. Aí ele falou, quero conhecer esse homem, aí veio. Ele morava aqui no bairro do Caxias, chegou no bairro do Caxias e perguntou, onde é que mora o Rodão? Mora naquela casa lá, chegou lá. Quem atendeu ele foi o netinho dele, tinha o Pedro Henrique, PH, ele tinha uns 8 anos. Falou, cadê o seu, aqui que mora o Rodão? Ele falou, é meu vô. Ele tá aí? Falou, tá ali no fundo. Ele tá meio nervoso. Falei, por quê?
Ele comprou 4 caixas de abelha, ele tá contando, tá faltando abelha. Aí o menino, aí ele falou pro menino, escuta aí as abelhas, tá dando resultado? Ele falou, rapaz, diz ele que não tava dando não, mas agora ele cruzou ela com um vagalume, ela tá trabalhando 24 horas. Aí o cara olhou assim e falou, se o moleque do netinho tá desse jeito, nem quero conhecer esse rolo. Ai, ai, ai. Obrigado, rapaziada. Deus abençoe. O Clis, agradecer o pai, né? Teve a disponibilidade de vir aqui, né? O Luiz, que retornou, estava viajando. Graças a Deus. Férias, São Paulo, mas espero vencida. Que não é feche o contrato vocês fazerem o programa aí, né? Mas o pessoal aí também que estava acompanhando, bastante pessoas acompanhando, né? Muita gente gosta de vocês, né? Devido ao tempo de trabalho e também o carisma, modo, né? De carisma. Trabalhar também. É diferente dos outros, né? Tem muitos aí que... Pela amizade. Acham que já tem o rei na barriga, né? E não chegou em lugar nenhum ainda. Mas eu agradeço vocês, né? Vocês querem deixar desejar um tchau? Pode ficar à vontade. Eu não, quero agradecer a todos, né? Depois não, vamos ver como é que você manda para nós aí. Isso aí deve ter alguma... Vai manda dar, por escrito. Não, isso aí deve dar alguma chacotinha, né? Que eles fazem, né, com a gente. É, faz os cortes. Faz os cortes. Gozação, mas... sempre tem. Eu sempre falo, fala de mim, fale mal, mas fale de mim. Não estou nem aí. Bem ou mal, mas né? Fale. E eu também quero agradecer, muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Obrigado, então, aí. Lembrando sempre que Deus não capacita, Deus não escolhe os capacitados. Deus capacita os escolhidos. E que Deus abençoe a todos e até logo, logo, programa com os... De frente com os velhos. De frente com os velhos. Um abraço. Luiz. Diga amém. Amém. Amém, irmão. Sejam bem-vindos, né, ao nosso... Hoje você já pode tomar um golinho agora. Agora pode, acabou, né? Desliga aí. Desliga. Desliga. Fica com Deus. Garrafa já, viu? Pessoal, fica com Deus. Sexta-feira que vem nós estamos de volta aí com o Se Deus quiser e a polícia. Trazendo mais um entrevistado aí, falando um pouco mais sobre a história de Jiparaná, Rondônia e do país todo. É isso aí, até sexta.